Recapitulando no capítulo passado, vocês adentraram ao sanatório. As investigações do sanatório foram até tranquilas, pode-se dizer. Porém, os problemas começaram quando vocês encontraram a primeira criatura. Uma criatura usando o elemento de energia, que deu bastante trabalho pra vocês. Mas a vitória foi de vocês. Continuando a exploração em busca das últimas pistas, vocês chegaram até onde as cobaias ficavam presas. Na última porta da última sala, havia vários ovos com aranhas. Vocês tacaram fogo pra tentar matá-las e tentaram prendê-las lá dentro. As aranhas foram mais fortes e a porta se abriu. Joga a iniciativa. Explodiu! 15. Deixa eu rolar aqui, acordei do meu sono eterno. Tirei 18. Iniciativa é o dado puro, né? Não, é dado mais não. Agilidade, e se tu for eternado de iniciativa, mais 5. É, tem a perícia menos... iniciativa. Ah, tá, achei. Calma aí. Oxe, pai, eu fudeu. Ah, só deu 2. Ah, é, tá, que 3, legal. 3, então. Mate tirou 20. Minielle. Quanto é que foi, a senhorita Minielle? Hã? Foi 3? Senhorita quem? Minielle. Foi. Você é a última. Má, você é a primeira. Mas tirou quanto? Tirou 20, você tirou quanto? Ah, 20. Nice. Eu venho pra cá e vou tentar bater. Dar tiro nisso aqui. Pode atirar. Eu peguei um poder aqui que ele não tem. Ele não tem, tipo, penalidade. É, isso. Então. Eu qual posso sempre deixar ele ativado? Balística avançada. O que, que ele faz? Dá mais 2 em rolagem de dano de arma. Ah, você rola ele dano é mais sempre. É sempre? Sempre? Sempre. Passivo, sempre. Ah, que bom. É um poder, é tipo, é um poder que eu preciso que eu tenho. Sei como é o meu bom. Também, o meu pra, só que o meu é só pra arma pesada. É pontaria, né? É. Eu já rolei o meu. 18. Você ganhou por 1. Ai, isso que é interessante. Tá, quanto é que era? Calma. Você tem que ler. 2d6. 2d6. Aí mais que esse negócio é... Ele é pra rolagem do disparo ou do dano? Calma, lê aí. Do dano, a rolagem de você dano. Você recebe proficiência na arma tática de fogo e mais 2 em rolagem de dano com essa arma. Aí dano. Mais 2, é dano. Mais um dano, rapaziada. Aí é o que você rola mais 2. É. Você rola os 2d6 e soma 2. Luiz. Oxi! Você gritou? 4d6? 18 é crítico, Duda? É. O dado caiu num valor crítico ou a soma total? Mas como é que dá 18 num dado de d6? Não, amiga, o D20. Ah! Não. A soma total foi 18, não foi? Ah, então é só 2D6. Tem que ser o dado, não o bônus. No dadinho, o quê? O crítico é só o dado. Que crítico? É que ela jogou 4D6, 4D6 é o crítico da pistola. Não, mais 2 da balística avançada. Não, mais 2. É tipo... Você rola os dados deu um resultado. Aí você soma 2, você soma. Ah, não, 2 dados. Tá. Compreendido. Ok, 6 de dano na primeira aranha. 8. Calma. É 8, né? Você tem que tomar somar, então. 8. Ai, que você tava tentando roubar? Eu pensei que ela já tinha botado. Ah, não botei. João. Cuspi um raio nesse aqui. Esse jeito que você joga raio, velho, vai se fuder. Deu. Nossa, o catarro dele é de raio, que nojo. 14. Nossa, deu 27, moleque, você é louco. Pode jogar o dano. 2d5. Eu esqueci como é que joga esse jogo, calma aí. Deu 11 de dano, nessa daqui, ó. Ok, 19 total.
Explodiu, não? Não, oxi! As aranhas. Era, Cobb? Ah, você quer correr, vai, pode correr. 4, 5, 6, né, mano? Que legal. As aranhas, elas se movem. Olha que filha da puta! Caralho, ela conseguiu mover tanto? Isso, ela andou 6. Ela andou 6. Zico, você é um desgraçado. É. Carlos Ítalo. Da onde 6, cabra? Ela tava aqui. Ela andou 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ela andou no diagonal. Ela tava aqui. Nossa, andou 7, cabra. Aqui, foi 7. 2, 3, 4, 5, 6. É porque ela tava aqui. Ela andou 1 nesse, 2 nesse, 3 nesse, 4 nesse, 5 nesse, 6 nesse. Ai, caralho. O movimento de jogada deve ser nerfado, velho. Quando eu proibia, todo mundo me criticava. Cara, agora... é que ninguém tem ideia, mano. O movimento de jogada acontecendo uma vez, ele não aumenta. É 16 e 15, Carlos Ítalo. Eu? É. Ah, tá. Se você quer eu já. Eu vou usar a força pra desviar. Calma aí. Eu tenho que lembrar. Né? É luta. Calma. Calma. 5, 6, 7, 8, tá. Cansei aqui. Complicado, velho. 12 e. Muito legal o benefício. E 20 okay. Natural. A primeira, ela consegue te acertar. O dente dela começa a morder sua armadura, ela começa a babar. Mas ela não consegue causar dano em você, porque sua armadura é maior do que o dano dela. A segunda criatura, ela tipo, tenta pular pra chegar, só que você pega o seu machado, bate com a madeira e ela se dá uma afastada, assim, ela não consegue te acertar. Mas 9. É pra mim tentar se esquivar. Defender? É, você pode tentar se esquivar com a destreza. Com a destreza não, qual que é o nome? Da perícia? Reflexo. Com reflexo. Ou você pode tentar usar a luta pra, tipo, afastar no soco. É reflexo mesmo. Eu quero você chorar. Tem treinado? Não. Cara, minha agilidade. Eu também não tenho treinado reflexo aqui, olha que também delícia. Não. Eu vou na luta mesmo. Eu não tenho nada treinado, velho. Eu não você sou esquivou. Porrada. Só tem carisma aqui, mano. É 7, João. Meus dados foram uma merda. Para o quê? 7. 7? Deixa eu rolar. Deu. 11. Eu não ataco esse turno. Ícaro? Tá. Acho que eles não conseguem, e se eu sair daqui, provavelmente as aranhas vão dissipar, então eu prefiro ficar aqui e eu vou bater. Eu vou bater e usar ataque extra também, eu acho. Não sei. Tem PM? Não tem? Não tem, você virou na última batalha. Não tem, né, viado? 22. É, 17. Um passo? Tá. Pode dar o dano? Esqueci meu dado. Ai. Um D8, dois D8, tá. Caralho, viado. Bate forte. Cara, esse dado tá muito demorado. Você dá no Endowment ou no Agrumet? Eu tô nesse daqui. Foi 12, né? Foi 12. Uhum. Quase 13, hein? É. Má? É, deixa eu te perguntar. A queima-roupa tem buff, debuff? Debuff. Debuff? Debuff. Ai, que triste. É, né? Não tem como atirar de longe perto da criatura. Corre, minha filha. Você pode correr um pouco e atirar. Mas ele não contra-ataca, não? Não. Aqui não tem ataque de mortalidade. É só alguma. Só se a criatura que eu quisesse fosse algo específico pra isso. Mas as criaturas. Cara, se a criatura, quando eu quiser, na hora que eu quiser. Não, a criatura básica não faz isso, não. Você está enfrentando a criatura básica. Corra. Corre. Run for your life, bro. Não tem muito pão de correr, não. Eu vou correr só um passo pra trava atirar mesmo. Tá bom.
Caralho, menina corajosa, rapaz. Aí o bicho anda 6 também, ué. Como é que eu vou correr? Você tem que usar o Ela tem 8 patas, eu tenho 2. Você tem pata? A Má tem pata? Caralho. Não, não, mano, é uma criatura, mate. La criatura. La criatura do... Já joguei minha esquiva. Tá me copiando? 3 vezes. É, putz, 16. João. João irá usar um ritual sagrado. Muito pica. Sagrado do caralho. Eu sou um. Sou um cultista. Eu irei usar. João usa contenção fantasmagórica nessa aranha na minha frente aqui, ó. Rola reflexos contra o meu cultismo. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 24. Ah, você está preso! E eu estarei correndo. 2, 3, 4, 5. E se ela me morder? Você não pode mais me ver? É o cara abandonando a party na combate. A verdadeira batalha é quando você conhece assim mesmo o seu inimigo. Eu não conheço meu inimigo. A primeira aranha vai devorar a Má. Crítico 25. Caralho! De dano? Não, de dano. Não tem como esquivar disso. É... 5 de dano. Ai. Cara, é 5? A aranha pula na Má e vocês veem tipo, os vários braços cercando a Má, apertando ela, e a mandíbula mordendo o braço da Má. Vocês veem uma abertura gigante que tá formando. Oi? Não, eu tô falando, tô com 9 de vida. Ok. Carlos Ícaro. 17 e 10. A aranha pode fazer uma ação padrão pra tentar se levar da cola. 21. Ok, eu vou tentar. E 21. Ok. As duas tentam te bater, mas você só fica na cabeça delas, mas não consegue. Tentar me livrar da corda, eu tirei 7. Isso. Foda-se. Eu tirei 7. Não, pera aí, eu tenho que rolar aqui. É que o meu foi crítico negativo, cara. Não negativo, o menor crítico que eu consegui. Mano, eu tenho mais 9 aqui, né, mano? É, não, foda-se. Eu nem rolar aqui, então. Ícaro. Eu olho pra trás e daí... Cadê o mano João? João desapareceu. Eu vou bater. Bater, né? Bata. É só bater. 24. 20 natural. 28. deixa eu ver quanto que é meu crítico. Vezes 3. Caralho, viado. São... Nossa, vai ser 6d8. Jesus. 6d8? É, vezes 3. 2d8 vezes 3, não? Mas eu acho que o bônus do meu poder não conta. Que bônus? Não sei, não. São 3d8, então 4d8. O bônus só soma mais um, não? Então, 4d8. É, 4d8. Caralho, mas é uma porrada. 21. Oh! A Má tava sendo atacada pela aranha. O Ícaro vem por trás com o machado, corta a criatura no meio. Vocês só veem o sangue da criatura jorrando pra do que é lado. Ele tá com aquele sorriso com o dente quebrado enquanto mata lá a criatura. Oxi. Ele faz que nem criança tentada, sabe? Que tem um dente quebrado e fica com a língua no buraco do dente. Má, é você. Eu? Sim, acabou de ser o Ícaro, é você. Ah, ok. Vem pra cá e tenta atirar nesse aqui. Tirei 10. Você acerta, pode causar o dano. Esquece de descontar as balas. Vou descontar. Oi. Esse bagulho de descontar a bala, velho, é foda. Esquece que você tem uma arma de ouro. Ah, não.
cara deveria ter uma arma, né, velho? Ixi. Daqui a pouco eu tenho que recarregar. Tipo assim, é tão legal que cuspir um raio na cara dos outros. João. João vai usar uma magia cantiga, uma cantiga antiga. Santa Nazaré aqui me ajude. Eu vou me duplicar aqui, mano. Eu vou usar duplicata. O homem com mais PM dessa party. Aí eu usei o famosão. Ah, pode passar o turno. Tá. As ariranhas. Ah, não, pera aí. Vou só. Tá, enquanto você se move, eu vou mover as aranhas. Então não tem chance, ela vai cansar. 17 e 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 17 e 13. 18. 14. Ok, ambas erram. A que tá presa tenta soltar. 10. So? Não, é o João. Se ele tirar crítico negativo, eu passo. Você tirou quanto? 10. 10? Deu 13 mais. Ok, então não me solta. Ícaro? Vou atacar. Tá atacando. Pode ir. Não é crítico, não é. Caralho, 27. 7, nessa aqui, ó. Ok. Você acerta uma machadada na criatura, mas ela se mantém de pé. Má. Vamos de tiro, né? É... 19. Putz, 15. Você erra o tiro. João, ele vai ser corajoso. Para de ser frouxo, meu. Eu vou sacar minha Grok. Andar até aqui com meus clones. Pera aí. é muito viado. Como é? Ele duplica o que tá na sua mão também? Tudo, é tudo. Tudo faz um bom, né? Mas não dá dano. Ele vai mirar, eu sei. Os quatro vão mirar. Meteu o pipoco na aranha que tá agarrada. Eu ela tá presa, ela só recebe o dano. Eu posso rolar pra ver se é crit? Pode rolar pra ver se é crit. Aí você rola só não um é dado, crit. Não precisa nem o bônus. É crit, foi 8 no dado. Deu 10 de dano. Uau! Pô, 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 começa um tiroteio do nada. É, as criaturas. É... 14 e 15. Deixa eu tirar uma bala aqui. 27. E 27. Caralho! Caralho, viado! Tá porra! Oh, hoje tá... Que isso? Ícaro? Eu vou bater. Calma lá, você tem... Rola o bagulho do atletismo, hein? O quê? Não, você pode soltar, é verdade. É. Sou justo, diferente 14. De alguém. Como assim, diferente de alguém? Deu 20 caralhadas. 17 mais 9. Foda-se, não passa. Não passa. Passa, definitivamente. 23. Pega! É. 7. Cara, esse ritual é muito bom, velho. Muito bom. De prender, velho. Muito bom. Como você quer matar a criatura? Mano, eu posso, tipo, botar um pé nela e cortar a cabeça? Pode. Caralho. Eu vou fazer isso. Vocês veem o Ícaro, tipo, derrubando a criatura na hora que a criatura tenta atacar ele. E ela no chão, ele pisa assim na criatura pra firmar e tá, e arranca a cabeça dela. Mais uma vez ensanguentado em sangue de aranha. Uhum. Que nojo. Nojo, meu. É, má. Mais um tiro. Confio em você. Eu tirei 6. O menor número. Deixa eu mudar assim, bonitinho.
me traga sorte. Nu! Tá nu! 20 criaturas. Nu. Caralho, vai espocar. Espoca, espoca. Espoca lá, criatura. Aí, crítico é 4, né? 4, 16, mais 2. Mas somamos 2 ali. Resultado. 21, 23. Pode escrever como se matou a criatura. Como é que ela é mesmo? Maranha. Ela é uma aranha com membros meio humanoides. Ah, na cabeça mesmo, e de headshot. O Icaro acaba de matar dele, e do nada só vem mais uma explosão de sangue na cara dele, que do lado dele é a mais pocô a criatura. Ah, que nojo! Que nojo, que nojo, meu! Falta uma criatura que está presa aqui. É, João, é sua vez. João! João! Oh! É hora do pipoco! Porra, que dado. Deu 2, só que eu levo certo, foda-se. Graças a Deus. Deu 8 de dano. Ela tá viva. Ah, não me diga, viado. Eu posso tentar me soltar e te matar. Mentira. Ah, tinha dado alto. 21, evento raro. Deu... Você passou. Mas você gastou seu padrão, então você não pode... É verdade, não fiz porra nenhuma, ilegal. Deu. Ah, soltou. Soltou, agora vai ser espancado por trás. A aranha dá uma cambalhota de alegria. Yupi! Yupi! É, Ícaro. Ícaro, ele... Calma aí, 1, 2, 3, 4, 5. O quê? O quê? Eu gostei. É isso aí que eu faço. Vocês veem o Ícaro correndo, ele chega na vida aranha. Eu não consigo, não tenho nesse força. Não tenho nem movimento? Assim, não chega. Olha cá. É, Mai, você. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E puta. E puta? Que isso? É que não dá meio pra tirar, não? Dá. Dá? Aliás, dá. Eu não... Então tá bom, vou atirar. Não sei, na verdade. Será mesmo? 1. Cadê? É. 15. Quanto? 15. Ah, 9, tá. 19. Ô, molhos. Quinas, molho? 10 de dano. 8, 9, 10. Você mata mais uma criatura. Oh my god. Eu, os João, assim, olha. E aponta com... Pode botar a música de membrana. Que é... Wait. I know, wait. O João desaparece. Não! Vocês saem vitorioso contra as aranhas. Mano, eu tiro. Eu pego. A minha manga, ela já tá toda fodida já. Ele só passa assim pra tirar o sangue. Eu venho aqui. Mas eu escorrego na parede, eu quero usar kit médico em mim mesmo. Eric, okay. Eu preciso de uma ajuda, Eric. Aqui, ó. Eita, moleque. Nenhuma arranhão. Arranhão. Oh, meu Deus, que bom. Eu agacho. Show de música, jovenzinho. Nossa, quase eu tomei uma na boca. Kit médico é o quê? É, como é que eu uso? Ah, ajuda ela aí, eu vou dar uma bisoiada aqui. Aí... Ah não, acho que ela conseguiu se virar nosso programa. Bota dar uma olhada aqui. Tem uns bagulho meio estranho. É, cadê o papel que a gente achou ali? Por favor. Que isso? É... Que bundão. Achei, tá. Que líceras, unhas, tarso, metatarso, patela, carapaça. Fieiras. Que é isso aqui? É uma tórax. Mãe aranha? Ah, deve ser, ó, o que a gente tá... Olha o tamanho disso aqui, mano. Deixa eu ver... Opa, só com um. Esse aqui vai cortar pela metade. Ah, bichinho. Deixa eu ver o bumbum dela aqui. Eu quero ver o bumbum dela. É o bumbum do grande ou do pequenininho? Você vê que o bumbum dela se assemelha mais a essa versão anormal aqui de aranha. Oh, meu Deus. Ah...
Mas por que você que tá contando pra metade, pelo visto aqui, ó? Ah, tá rasgado o papel, né? Maldito. Quem foi o maldito? Quem foi? Que penoso que foi. Atrás do papel não tem nada, não? Não. Ah. Esse é o papel que tava lá dentro, papel, né? É, tava aqui no, na caixinha. O Cicão. Mas a gente não tinha achado um papel que tava lá dentro? Não, é o que vocês encontraram foi esse aqui. Isso. E tem os outros, né? Que são que vocês já tinham visto. Uhum. Não, sim, sim. Ai. Ai. Solta. Sai. Oh, mas o Cicão, o Cicão. Se a gente pegar o papel e apontar pra luz e não mostra a Secret, não, mano. É o quê? Se a gente apontar o papel pra luz e não mostra segredinho, não. Cara, o papel tá rasgado. Como é que vai mostrar? Vocês só não entraram, assim, mas... Eu posso jogar uma investigação? Pode. Eu vou ser muito corajoso, sem frouxo, e eu vou ver aqui. Tá pegando fogo! Tá pegando fogo. Esqueci. Também vai ter uma memória curta. Parece que faz uma semana que eu não veio aqui. Seis. Eu usei dois kits, eu recuperei dois de vida. Irado. Eu vou ajudar o Ícaro aqui na investigation. O Ícaro não encontra nada. Caralho. Tirou quanto o Ícaro, velho? 12. Ah, tá, entendi. Compreensível. Deixa eu rolar. Deu 23. Você encontra perto da porta a chave para abrir a porta. Opa, se não é uma chavinha aqui, brilhante. Ah, você entrou na porta? Epa, cat. Vamos olhar. Eu tiro foto das aranhas. Estou vendo alguma coisa aqui. Epa. Ah, você abriu já? Epa, ah, tá. eu nem pensei que isso aqui é uma porta. É a porta que estava trancada. A Má tira foto das aranhas para evidências de dinheiro. Dinheiro! Calma aí, João. Epa. A gente já viu essa sala aqui? Não. Não? Acho que já. Já? Não. Não era que só tinha um papelzinho fora? É porque... A gente tava escutando barulho, né? Vocês já pegaram todas as pistas que deveriam ser pegas. Opa! Eu entendi. Obrigado, voz de Deus. Obrigado. Calma aí. O corredor... Eu não lembro qual o tamanho do corredor acabava aqui mesmo. Eu tinha uma coisa... Pra baixo? É, tinha uma janela. Show. Pera aí. Fazer só uma coisa, tirar os pay aqui. Nossa, fui sugado aqui, família. Meio que ainda tem que chamar, né, pra limpar isso aqui, né? Tá cheio de sujeira. Mande aranha aí. Chamar os manos, velho. Depois da adrenalina do combate, o corpo de vocês tá bem pesado. Tanto pelo gasto de PE, pelo quanto a vida que vocês perderam e recuperaram, né? Tipo, vocês ainda estão bem cansados depois de tudo isso. Caralho. A membrana afinou? Engrossou, no caso. Engrossou, né? Afinou mais? Fudeu. Ela parece estar menos fina. Mas o quanto... Vocês não têm muito uma noção. Uhum. Mas melhorou, com certeza. Ah, tá. É bom... Eu vou chamar o veiaco, né? E falar com ele, aconteceu. E é isso. Nossa, canseira. Ai. Nossa, não tomei nenhuma cerveja hoje. O Icaro, ele tá com um olhar de sono. Vocês vão pro hotel? Lembrando que tá na madrugada. Se a gente chamar agora, não chega, né? É tipo assim, vocês podem ligar. Mas o tempo de chegar vocês não sabem. Ah, mano. O tempo é aquele famoso. 2 a 1 mês, meu irmão. Aqui, ó. Piu, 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 piu. É, a membrana interfere no sinal, você não consegue ligar dentro do seu notebook. Poxa, não pode ser estar fora já, não, mano? Que isso? Então, vocês têm que ligar, tipo, fora da região do sanatório. Oh, mas ela está aqui, eu tô aqui. Então, mas vocês vão em sentido qual? Só pra me deixar o mapa já pronto. Ah, hotel. Hotel. Tá. Enquanto vocês voltam, quem tá dirigindo? Vai amar, né? No João, porque eu tô acabada de vida. Oh. Ela tomou uma mordida e quase morreu.
João tá dirigindo, opa, foi me mostrando. Acabou de descer. Vocês voltam todo capenga de carro e você liga. Eu boto no Viva Voz. Boa noite, senhor Veríssimo. Eu volto. Oi. Oi. A gente tá no. Em capazinha. A gente quer coisas. Ok, você precisa, senhor Veríssimo. A mãe de uma motosserra. É um kit de limpeza de membrana. Membrana não, é coisa ali de papel. Eu mando Viva Voz. A lei preciosa aqui, ó. Ela foi uma motosserra. Eu acho que ela quer cortar a árvore. A gente precisa também de um kit de. Como que era o nome? Aqueles bagulho pra limpar a coisinha que tá sujando a caixinha. Esqueci o nome. Aquelas coisas de ciência. Ah! Florence, eu não sou muito manjado nisso não. Mas eu também preciso também, que eu tô precisando, tô muito machucado, tá meio difícil aqui. Um pouquinho, um kit médico também. E se possível, a bênção de Cristo, por favor. O quê? A bênção de Cristo. Traz uma cruz aí também de Jesus aí. Enviaremos o seu pedido em 2 a 3 dias. Caralho, vocês viram a bênção de Cristo mesmo? Rapaz. Eficiente. Vocês mandarem os faxineiros, não, os manequilinhos. É verdade, a gente contra umas criaturas ali. É bom você dar uma ajudada. Enviaremos o kit para a realização do extermínio de qualquer sinal paranormal. Vem cá, eu virei faxineiro. Por acaso. Mestre. Oi. Eu tenho um negócio que é, eu conheço um cara. Eu posso conhecer um cara que faz limpeza? Você pode criar uma areia. Roleplay aí. Uma empresa de limpeza. Muito bom. Ligue para esse número aqui, senhor Veríssimo. Mande eles aqui para limpar, por favor. É no sanatório de Carpazinha, tá bom? A sanatório aqui do senhor. E é pra entregar no motel. Já que parece ser uma região meio grande, nós vamos enviar uma equipe de limpeza. Gancho para o meu RPG daquela. Obrigado! Oh, arigato! Egito? Egito? E eu desligo. Vocês chegam e vocês estão diante ao quarto fudido de vocês, que nesse momento, e talvez só por esse momento, ele parece um paraíso. Meu Deus, mano, eu entro no banho de moletom, véi. E chora. Tipo, sabe aquelas cenas que o cara encosta na parede assim e fica com a cabeça baixa? Ele tá nu de baixo só com moletom. E a câmera em cima? Não, ele tirou também. Ele tá, tipo, tomando banho só de moletom. Que isso. Depois ele tira pra lavar. Aí toma o banho que nem gente. O que você fez, Mar? Banheiro, eu entro no banheiro, tô na privada, e aí depois eu resto a história. Sem tomar banho, cara. Você tá toda sanguentada de bicho, de seu sangue. Cara, já viu aquele cima lá, mano? Não, vou esperar eu tomar banho e dormir, cara. Tô tudo bem. Oh, meu Deus, tira esse demônio da minha barriga. Vocês tomam banho. E depois adormecem. No banheiro, óbvio. E vocês recuperam 2 HP, 2 PM, por ter vivido. Nossa, eu tô quase com full de HP, família. Eu tô full! Oh my god! Nossa, eu tô quase full. E vocês escutam, tipo, por volta das 6 da manhã, barulho de sirene de bombeiro. Eita porra! É, o sanatório pegou fogo? Pegou fogo, né, família? No final não precisava de gente pra limpar. Precisa, né, porra? Os caras se viram os bichos. Aí é foda. Pegou fogo, cara, pegou fogo. Não tem mais bicho, não tem nada, pegou tudo fogo. Já derreteram essa hora? Não sei. A gente tá com a hora que era de tarde. A gente tava, tipo... A gente foi de manhã pra lá. Caralho, mano, mas passou uma tarde.
Eu ligo isso pra... Você liga pro quê? Não, a Dante não é nada profissional. Quando passa a sirene, eu, tipo, eu lembro o que que eu fiz. E daí eu ligo de novo. Eu só quero deixar uma chamada, um correio de voz. Não precisa mais da equipe de faxina. traz as coisas pro hotel, por favor. Não, manda mais não. Traz os homens de preto aí, mano, por favor. Traz aqueles alienígenas verminho barrigudo. Não, então faz isso aqui, ó. Então isso aqui. Apaga meu olho. Fogo. Mano, qualquer coisa, velho. Tem que se precaver. Vocês, apesar de escutarem, né? O Ícaro até liga pra depois resolver. Mas vocês voltam a dormir porque vocês ainda estão cansados. Porque isso foi às 6 da manhã. Antes de voltar a dormir, eu só quero twittar. Tipo, nossa, eu vi. É, tava tendo uma festa e eu vi alguém jogando uma bituca de cigarro perto do sanatório. Que coincidência. E eu volto a dormir. Cara, tinha que ser já pra usar Twitter logo de manhã. Puxa. Vocês acordam no horário mais normal, pode-se dizer. Vocês estão tudo full? Eu tô falta um de cada pra ficar full. Então vocês ainda estão meio desgastados, assim, vocês não estão 100%. Cara, eu não tô tão desgastado assim, só falta um de cada. Eu tô full de vida, meus amigos, falta... vocês macetaram 20 bichos. Pensa no esforço físico desgastado. Que isso aconteceu. Cara, o esforço físico foi o que eu fiz aqui no banheiro, meu Deus. Nossa, isso tem tanta interpretação, Luiz. Não, de fato, não você poderia não ter falado. Mais, desculpe. Mas isso é só um estado de roleplay, não é um estado de debuff, não, sabe? Ah, mas seria bom a gente descansar mais um dia, porque daí ia chegar meu motosserra, eu ser uma pessoa mais contente. Ah, você é mais contente, Di! Cara, é porque, porra, a gente vai num lugar muito periculoso. Cara, então a gente descansa mais um dia, só que o Jones aparece e vai lá na... A gente pode sair pra almoçar e a gente volta. Tá bom. Vocês só passeiam no dia? Ou vocês querem fazer algo, realmente fazer não. algo? Eu vou, no meio da noite, eu vou dar uma passeada no bar da Ivetinha e tomar uma binga. Não, mas eu a minha pergunta quero... é passeio ou você quer fazer algo? Ah não, só quero passear mesmo, tomar... Eu só quero falar mais sobre minha fake news, sobre ter visto bituca de cigarro perto do sanatório. Entendo. Tipo, quando a gente vai comer, tipo, eu falo um pouco mais alto com a Má sobre pra escutarem, entendeu? Não é o que eu tô falando diretamente, mas eu dissemino por fofocas. Joga um teste de diplomacia. Ai. Se ela tá falando comigo, eu posso colaborar. Você pode rolar também. Diplomacia é presença, Eu uso primeira impressão pra ter mais dois em diplomacia, tá bom? Claro. Ai. Vocês veem o Ícaro. Fogo, cigarro, Eu começo a tossir, tá ligado? Caralho, viu que você anda fumando? Quanto que foi, Mar? Eu tô procurando pra ver se eu tenho... Tem mais bônus? É diplomacia, né? Diplomacia joga com presença. De presença, treinamento, poderes aí também. 21. Ok. Vocês começam a disseminar a fake news. Essas duas pestes aí falam fake news, né? Você é doido. Mano, mentiroso. Tá vendo que os tramiqueiros aí? Mano, e eu queria dar só uma passada, tipo, na frente do sanatório pra ver se tem. Os bombeiros ainda estão lá. E se ainda tá pegando fogo. Que horário que você passa? A gente almoçou umas 2 horas da tarde. Quando você passa, o fogo já foi controlado, mas você vê que teve um estrago meio grande no sanatório, porque ele era muito velho, madeira velha, etc, etc. Então meio que tá meio destruidaço ali. Coitado. Não tem nem, tipo, os bombeiros não estão lá ainda? Estão lá, eles estão vendo qualquer evidência junto com a polícia. Ah, eu só, tipo, falo pra passar reto. Assim, como se tivesse passado. Ô, passei o patrocando.
Vocês veem no jornal, né, a notícia do sanatório ter pegado fogo, tá rolando investigação. Jornal? Foda. Ah, mas quando eu quero ver jornal, tá passando o campeonato de pelotas. De vez em quando, pelotas, o jornal tem... É assim, entendeu? É a única fofoca que teve na cidade. Eu chego na banca do seu Zé ali, mano. Seu Zé, me dê a... Cadê o jornal do esportivo aí? Nossa, lê jornal. Puta que pariu, velho. Você existe, tá lendo sobre o campeonato de pelotas. Caralho, nossa... Décima vez, campeonato de pelotas. Campeonato de quê? De bolo? De doce? É de quê esse campeonato de pelotas? Campeonato de comida. Sabe? O Cabo de Cristo está batendo. Vocês descansam mais um dia. É, recupera 2-2. Tô full também. Completamente full. Eu falta um, né, Du? Você tá full? Falta 2. Ah, tá meio machucado. É, joga um D20, um de vocês. Quem que vai ser a boa alma? Você quer que eu jogue ou vocês aí? Calma, é pra todo mundo jogar. Não, um de vocês, quem que vai jogar? Okay. Um D20. Deu 10, sou neutro. Ainda não chegou a encomenda de vocês. Foi merda, família. Quanto mais a gente espera, mais bosta pode acontecer, né, véi? Mas vocês veem que a membrana deu uma engrossada forte agora que o sanatório... Foi com Deus. Não muito, na verdade. O que, que a gente tem pra investigar? A gente tem pra investigar a casa lá dos... Assombrados. O Sicão. E a floresta. E a floresta. Olha, a gente pode ficar mais um dia. Eu vou tentar falar com os cabas da gangue lá dos motoqueiros. Tentar saber se tem alguma coisa que tá acontecendo. Se tá acontecendo alguma movimentação com os assombrosos. O pessoal da... A gente pode ir pra lá nessa noite. A gente vai oh, noite, mas melhor. Antes de... Vocês preferem esperar? Tipo isso, eu tô falando com eles. Vocês preferem esperar ou a gente vê um dos dois e daí... Não, eu quero falar com os galdeiros pra ver se eles tá tendo alguma movimentação com os sombrosos aí, tá ligado? Ah, então vamos lá. Só dar um papo ali. Mais de noite vocês vão lá na... No sovaco seco. Sovaco seco. E assim que carregar o mapa. Descarregou aqui já. Você vê a rapaziada lá bebendo. Opa! Já vou sentando. Ivete, me vê uma. Mas 51, por favor. Não, 52, foi errado. 51,5. 58,5 aí, pra descer a molhar a garganta, por favor. Você fez a música. Calma, eu tinha achado, só que eu não sei onde foi parar. Rock suave para som ambiente, sem copyright. De novo não, de novo não. Oh não, de novo não, o BCT está de volta. Ah, não era esse. Ah não, eu não quero ter que escolher. Bota com copyright, bota, pode escolher. Hey, yes. Oh, ai, yes. Tô tocando baixinho aqui. Bota esse... a do Selvitz aí, do... Tá tocando baixinho. Ok. Ai! Vocês chegam e tá tocando exatamente essa música. Nossa, botaram o áudio tão baixo. A Ivete cumprimenta vocês. Vocês pedem a bebida e tal. E o Brown, quando vê vocês também, ele dá um... Opa! Opa, Brawlhão! Como vai? Boa noite! E... Nossa! Sentem! Nossa! Ficou sabendo da fofoca que aconteceu ontem! Ah, é agudo, que mano. O sanatório pegou fogo, né? É, do nada, ele tava... ensinando e tal, que maluco, que doido ali, caralho! Tão achando que... Que ou foi os assombrados ou foi algum adolescente, né? Caralho, esses assombrosos aí, porra. É, tem adolescente, é verdade, olha pro Rico. Faz tanto tempo que eu não vi adolescente nessa capazinha, só vi... Chegou igual eu. Eita. Nossa. Adolescente. Adolescente. Eu não vejo quase nenhum aqui, não. Eu falei com alguns pelo Twitter. Que esse bagulho de xizinho aí, que
Tudo baboseira. Xizinho. É isso aí, ó. Velho, tem um X aí. Tem um X, a marca X. Enquanto vocês conversam, a Max se aproxima do Ivan e do Murilo e joga. Ah, Guria, vai apostar que vai perder de novo? Hoje sem aposta, estou quebrada. Tá quebrada. Ah, aí não tem graça. Mas senta, senta, vamos jogar. Vocês estão jogando os dardos, assim. Eu aceito jogar dardo. Você fica passando o tempo com eles. Oi, João. Barão. Vou botar 51,5 na mesa assim. Pá! Eu vou fazer uma aposta com você. Vai ver se tem coragem. Que você quer, Gris? Gurido! Olha, olha pra mim. Gurido. Ele é um homem. Eu sou homem. É um homem, vaca. Cobra. Sou um homem. Sou um hombre. Sou o melhor da minha região aqui. Quero ver se tu consegue. Okay. Quem bebe mais, mais shot de 51,5. Aqui agora. Constituição. Postitude, né? Postitude. Eu tô gravando isso. É... 25. Passou, né? É melhor de 3, melhor de 3. Hã? É melhor de 3. Ah, tá. Não tem nem como, eu tenho um mais zero. É 24. Você tem João acabado assim na mesa e o Braulio rindo dele. Se fosse de cigarro, eu ganhava. Meu Deus, como para isso, homem? Depois de. Deixa eu acender o aqui. Para não. O Ícaro começa a dançar sozinho. Mano, eu vim aqui. Você quer dançar comigo? Não fica sozinho, não. Que bom que você fica jogando. Fica fazendo emote da. Metendo o passinho. Eu meto um TikTokers aqui, Nossa, que vergonha alheia esse bagulho, hein? TikTokers. É, vocês querem perguntar mais algo? Ah, não, eu desmaiei ali na cadeira. Vocês ficam de papo mais um tempo, até voltarem pro hotel e descansarem mais uma noitezinha. E na manhã seguinte, Maíca, você escuta um toque, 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 toque na porta de vocês. Eu... Quem é? Senhor Veríssimo, sem encomenda. Só que, tipo, o machado, eu abro a porta, só que, tipo assim, eu abro ela assim e tô, tipo, com um machado aqui, ó. Caralho. Mas, agora que você falou, vai ter que ser você. Descreva como é um funcionário da de limpeza. Foi cancelado? Não escutaram o meu correio de voz. Ninguém escuta correio de voz. Quem escuta correio de voz, na moral? Ele é um senhorzinho de idade com macacão branco, o seu conjunto de limpeza que é um carrinho, bem americano, sabe? Caraca. Com a logo da empresa, assim, com dois esfregão cruzado. E macacão tem... E não tem nome ainda, porque eu não sei o nome. Fica com Deus. É os caçadores. Para sujeira, um dia né? Mais limpo. É Ícaro, né? Sim. É, assina aqui? Assina. Ah, eu os mando a limpeza. Então, Tô com encomenda também. Escutaram o meu correio de voz. Ah, deve ter passado despercebido pela firma. Nossa! Deixa eu contar. Pegou fogo, né? Mas ainda tem coisa lá. Se vocês puderem dar uma olhada e limpar o que restou. Não se preocupa, a gente vai dar uma boa olhada. Qualquer coisa a gente dá um swish. Tá, eu assino, tipo, a assinatura dele tem um skatezinho no final. Ah, aqui também é encomenda de vocês, né? Ele entrega a caixa grande, assim, com coisas. Muito obrigado. Aqui, ó.
Ele tira uma selfie. O velho toma, tipo, ele tá bem surpreso, ele tá tipo... Ele pega assim, ó. Porque ele ainda tá manjado aqui, atrás da porta. Aí ele bota em cima da cama da Mal, porque tá mais perto. Só pra avisar, enquanto você não leu, mas a Má tem epifania. Quando vocês pedem encomenda, diminui o salário de vocês. Ai. Eu pego a Grok, eu tô no meio do banheiro, eu me tô na cabeça. Assim, tá ligado? Obrigadão, viu? Eu fecho a porta. Eu tô com o machado mesmo na mão, eu abro com o machado. Eles têm um slogan, ou... as duas vassouras, não é? Não, slogan, tipo uma frase. Ah, tá. Para um dia mais limpo. Bota isso aí, por enquanto. Os caças fugiram sempre à vista. Depois você arruma. Aham. Ele fala a frase e com um sorrisinho e... Uau, some igual ele veio. Sim. Aí eu faço isso, eu abro com o machado que já tá na minha mão, mesmo com cuidado. Rapaziada, vídeo de unbox, oi! Eu achei essa motosserra que eu vou cortar. Chegou aqui um pacotinho pra mim, vamos ver. O machado, você tem um puto de um machado na mão. Abre com o machado, aí tem uma caixa de motosserra. Tá difícil, grava aí, Mar. Porque é uma arma de duas mãos. Daí... Tá com um pau de cera, tá ligado? Assim, tá ligado? Eita. Vocês aqui vem... a gente tem um... Puta de motosserra. Vocês veem uma caixa da motosserra, uma maleta de kit médico, uma maleta forense, uma maleta de fazer rituais de limpeza pra, tipo, sumir com o monstro. E... Tinha mais algo? Pera, ela some com o monstro? Não, é tipo assim, quando o monstro tá morto, você faz um negócio pra decompor, virar... Ah, tá, a gente pega isso aí, taca no boi e acabou. Não, não, é quando tá morto já. Eu quero ver quem é que vai levar isso aqui. Eu não tenho espaço não, tá? Eu tenho 2 slots na minha mochila. Ah, leva aí, mano. Jesus. A não ser que eu jogue uma fora aqui. Eu pego a caixa da motosserra, assim. Eu abro ela com todo o cuidado do mundo. Kit limpeza? Pode botar kit limpeza paranormal. Kit médico. Kit médico é importante, né, mano? Tá deixando tão... Reza a lenda. Reza a lenda que é importante. Eu troco, né? Eu não tô mais com a arma. Quem tá com a arma é o menino. Vou botar minha motosserra. Rock. A motosserra acho que tem lá no drive que eu mandei, com o dano certo. Não. A Di sabe exatamente o que ela faz, porque ela... vídeo. É 2D8. Ai! Ai! Que isso? E o crítico é... Muito dano. É... Vezes 2. É, pô. Caralho, 3 mais 2D8 de dano. Ui. Vocês estão em mões do kit forense. Calma, você pode repetir tudo que tinha? Kit médico, kit médico, kit limpeza, forense e a motosserra. Tá. Não, vamos usar o Florence aí pra tirar os irmãos Florence? Sim. Tirar o quê? O pretinho do documento lá. Tem que fazer. É verdade, eu conheço o... Tem Suri. Tem que fazer um teste de ciência. ND15. Faz velho aqui, ó. Eu sou treinada em ciência. Ai, ela é muito cientista, ela. Ai, eu sou muito chata. Caralho, ela é muito faculdade. É, cientificamente falando. Na verdade, eu vi muitos filmes que faziam isso. Eu vi CSI. Estou formada em CSI Miami, CSI Las Vegas. New York. New York. 23. Você recupera um dos papóis. Um algodãozinho, assim, ó. Vocês estão fazendo isso só vocês duas ou eu tô... Não, eu bati na sua porta, eu bato na sua porta. Eu falei, chegou as coisas. Opa. Eita, pega! Não, eu chamo você pro nosso quarto. Eu não vou sair na rua com um pulso de um... Ô, okay, João, vem cá! 4 de outubro.
A noite anterior foi mais intensa que esperávamos. Uma gangue de motoqueiros locais parece utilizar ferramentas ocultistas muito mais rudimentares que as nossas. Estudando o local e as entidades paranormais utilizadas para manter algum tipo de combate que causa enfraquecimento da membrana para entretenimento. Típico do que se esperaria dos ruralistas dessa região. O Dr. Mickey está montando uma estratégia para suborná-los e evitar... Quem que é Dr. Mickey mesmo? Eu não sei. Mickey, eu não sei. Eu acho que não escutou não. Eu escutei Verruco e Vergolino. É figurinha desses papéis mais novos. Uhum, Dr. Mickey, tá. É uma estratégia para suborná-los e evitar conflitos. Precisássemos economizar dinheiro. Cara, finge aí que não é culpa do Celso. Desculpa. Não tem problema. Meu Deus. Eu falo, putz, está escrito assim. Eita! Já tá escrito conectivo. E eles apagaram conectivos. Meu Deus. Não, o útil aí é que a gangue utiliza coisas ocultistas. Eles usam ferramentas ocultistas. Ou seja, fudeu, porque a gente vai entrar lá, a gente vai falar, mano, e aí, vamos conversar, o que tá acontecendo? A gente vai levar... Tá. A gente vai levar isso aqui, ó. Tec imaginária, faz seu roxo. Aqui, ó. Você vai tentar outro, mano? Não. Vou. Porra, né? Vambora. Mas assim, o nosso dever aqui é só investigar o que tem fraqueza. E resolver. Agora que a gente pediu esse negócio, a gente tá, ó. Perderam. Você vê o João, ele pega agora, que ele me dá assim na cabeça e... Você vai pegar esse dinheiro pra comprar uma cachaça, homem? Eu? Não, eu vou comprar outras coisas. Cigarro. Dois. Não, cigarro não. Eu compro pra coisas. Demorou quanto? Deu 22. 22? Já sabe se 22 tirou? Ué, não foi? Aqui, ó. Ah, apareceu. Márcia, cadê? Não. Ah, então deixa eu ver. Análise de cadáveres do Maldita! A próxima semana. 15 de outubro de 2019. A gente tá em 2023? A gente tá, acho que em 23 ou 24. 24. Ah, tá. Okay. Os testes iniciais... Porra. acabou o clima. De mutação e restos mortais recuperados pelo Dr. Walter parecem muito promissor, mas não o suficiente para o projeto Fobia por si só. Mesmo com as inconveniências que aquela gangue de primatas motoqueiros condenáveis que somos obrigados a subornar, o que estamos fazendo é muito maior do que simples entretenimento que eles fazem. Mas... as armas deles são maiores do que as nossas. Oi. Doutora Paula é otimista. Espero que no futuro eles não sejam úteis para realizar o trabalho sujo do sequestro das cobaias. Tem mais um, né, eu acho? Tem mais um. Não, censurado são esses dois. São esses dois? Não, não tinha um que era um documento de code. Tinha um documento. O nome de. Não, a cabeça tinha. Paciente? Tinha um que tinha um endereço só. Ah, que é o endereço antigo que você falou que é meio foda-se, né? É, tipo assim, o endereço antigo vocês já sabem a casa, então foda-se. Ah, tá. E tem um. Achei perigoso. É, só isso. Bom, agora a gente sabe tudo. Já estamos sabendo. Como que a gente entra naquela casa? Como que entra naquela casa? A gente tem duas opções. Muita agora. Coragem aqui, ó. Tem que ser muita coragem, não ser frouxo. Eu quase gritei fino pra uma aranha. Ícaro, seja corajoso. Começa a tremer minhas pernas. Quem vai perder um braço sou eu. Eu vou perder a cabeça. Eu falei isso. Vocês preferem entrar na casa e pegar as evidências ou só tacar fogo? Não tem muito jeito.
lá dentro. Mas aí as evidências, a gente não vai saber. A gente tem que falar com os cabras. Deixa eu tentar, sei lá, entrar meio furtivamente e ir na esgueirando. Absoluto cinema. E, nós, e abrir, uma, tentar abrir uma janela. E... Tem a opção de entrar furtivo ou entrar com lábia também. Olha, eu acho que só deixa entrar com lábia, mas acho que vai se fuder um pouco mais. Tá. Se a gente for entrar com lábia, a gente pode falar que a doutora Paula ou o doutor... Doutor quem? Mickey. Não, calma, Dr. Walter. Walter? Não, Dr. Walter morreu. Dr. Mickey. Morreu. Ok, calma. Dr. Mickey está montando uma estratégia para suborná-los. Mas não, parece que não? O Dr. Mickey. Né, meio que deu aval. O Mickey deve ser o. Como é que se a gente for pro lab, a gente vai ter que. Eu acho melhor um pouco mais esgueirando. É. Mas há muitas... Eu não consigo. Eu não sou capaz. Então foi só isso que aqui, se você. Só que se vocês forem e dar bosta lá dentro, eu não vou conseguir ajudar. Que vocês deixam falar lábia, daí essa aqui, ó. A gente pode rondar primeiro o perímetro pra ver como que é a casa também, né? Pode. Sem problema. Pode. Nada estranho com isso. Não pode tentar tirar esse. Ô, Rico, Rico. Você não pode tentar tirar esse troço de ferro aí que você. Veste, não? Pô. Calma. Só uns minutinhos e depois. Volta. Sabe quanto tempo demora pra pôr isso aqui? O quê? Quanto? Tempo. Deus me fale. Tempo. Tempo. Eu vou pegar minha clock que eu vou tirar na cabeça. Então, 10 minutos aí. Com tudo completo. Ah, porra. Com tudo completo é rapidinho. Porra. Com tudo completo não vai de vapo. Não, porra. Com tudo completo, tipo, a gente ela tira, ela bota ali, guarda. Entra furtivamente, pode ficar bota. Já vai? Pode ser. Eu posso usar um rebeldão em você, você ainda. Ah, acredito que você não tenha muita esgueiração, né, mano? Esgueira é muito fácil, eu tento ajudar. Vamos primeiro olhar a casa. Tudo bem. Vamos primeiro olhar a casa. Eu ainda tô com o negócio, qualquer coisa eu tiro no carro. Não! Na biblioteca teria a planta dessa casa? Caralho. Muito dificilmente, eu acho. Muito dificilmente, né? É difícil. A gente fazer. Pode... Da prefeitura. A cidade tem alguma imobiliária? Geralmente isso aí fica na prefeitura, não fica? Essa planta de casa? Vocês podem ver na biblioteca. Ela pode ter acesso a essa coisa, já que ela parece trabalhar pela cidade de Jerez. Tá. Tá, vambora, né? Tu. Let's go. Let's go pra onde? Porra, pra biblioteca ou pra casa lá? Biblioteca. Ah, tá. Biblioteca. Mano, tipo, essa. Tá, porra, um papel gigante. A casa era de quem mesmo? Dos Batistas, né? Batista. É. Vocês veem a Jéssica ali trabalhando na Gibriojeca. Opa. Bom dia! Ah, bom dia? Até vai dar uma olhada aqui. Tô curioso pra ver. Tô à vontade de ver um... Aqui tem um jornal de 1965. Bem, tem os jornais da época. Quando você vier procurar outra vez, ficava por ali. É que me lembrou de uma época que meu avô falava de 1965. Quando o Palmeiras ganhou, finalmente. Todo de um personagem futebolista, cara. Foi meu avô, não foi eu, não. Por acaso, vocês teriam plantas de casas antigas aqui da vila?
Talvez, mas muita coisa foi perdida. Posso procurar pra você. Eu acho que minha internet foi de como? Alô, alô? Alô? Alô, alô. Escutei. Alô. É, eu falei que tem chance. Ela tem que ver se ela acha ou não. Que caso especificamente você tá procurando? Ela falou que tem chance e ela só tem que procurar. Sim. Depende da estrutura. Algumas, o tempo já sumiu com ela. A gente pode dar uma olhada? Ah, claro. Eu pensei que vocês iam precisar de ajuda. Ela tava esperando vocês falarem qual era a estrutura. Pode procurar ali. Calma. É porque eu não tava aqui. Eu não sei. Pode procurar ali. Ali. Eu passei vou também. Vou deixar a Má falar. Tá bom, muito bom. Obrigada. Você direto, eu fui ver os... Valeu. Tô brincando, eu fui ver junto com o pessoal. Eu vi que o pessoal tá indo, eu tô indo no botão. É tipo, beijo! Opa, desculpa, beijo. Que eu tava muito interessante ali o papel 965, 1988. Só no bom pro Brasil. Investigação. Investigação? É. Eu vou jogar aqui. Investigação? Yeah. É, eu tirei 18. Eu tirei 10. Eu sinto que não foi o suficiente, era 18. Quanto foi, Má? 9. Putz. Vocês só conseguem de informação que parece ter o térreo, um andar pra cima e um sótão. Porra. Ah, tá bom. Sótão com certeza tem bosta. O sótão deve ter o diabo ali, mano. Na notícia lá, ele falava que ele fazia experimento no sótão, não então, foi? Então, com certeza tem bosta. Ou não é no porão? Pera, qual que é o de baixo? O de baixo. Porão. É porque se fosse no sótão ia ser fácil. A gente invade a janela mais alta, acabou. Acabou, entendeu? Né, papai? Mas era, agora... Ups! Porão. É, família. Entraremos no Quid. Vocês vão pra onde? Entraremos no Quid, invadiremos uma casa e cavaremos a casa. Perto da Casa Batista. Façam um teste de percepção pra ver se vocês encontram algum movimento perto. Percepção? Percepção? Nossa, percepção do... Eu sou bom, hein? Sou good. Deu... Nossa, mas também o dado foi uma bosta. 18. 6. 11. Vocês acreditam? Tá tranquilo. Vocês vão? Tá tudo... Não, como que é a casa? Calma. Vocês não conseguem ver. Vocês conseguem ver só a estrutura ao longe. Tem que entrar na mata. Ah, é dentro da mata? É um pouquinho dentro da mata. Ah, moleque. Mas não parece nenhum movimento lá dentro. Pelo menos que vocês tenham percebido. Não, entrar com o carro é impossível. Não dá. O Sicão, eu vou... Assim, a gente tá... A gente não consegue ver a Casa dos Batistas dessa distância, né? Não. Nem com zoom, assim, ó. Vocês veem só, tipo, a estrutura. Tipo assim, um quadradão. Mas definido, vocês não veem direito, não. Vamos deixar o carro um pouco... Pode deixar um pouco longe, vai na coragem. A gente vai andando, vocês vão na frente, eu vou atrás. Tá bom. Eu vou... Quer um ritualzinho pra dar uma ajuda? Eu vou continuar com o negócio. Vocês vão na frente, eu vou atrás. Tá bom. Melhor. Então eu vou dar um ritualzinho só pra me dar uma ajuda aqui. Qualquer coisa, vocês correm pra trás de mim, eu corro pra frente de vocês. Vocês... começam... E usar a consciência forçada em mim, beleza, Cicão? Ok. Vocês começam a adentrar... adentrar. Ih, adentro? Era só pra marcar. Mata. E cada vez... Já tem uma aranha aqui, é só pra mim não perder onde ficava o negócio. Eu vou stealth, tá? Eu vou. Eu também vou. Vocês vão adentrando na mata, como eu estou tentando dizer. E a neblina fica cada vez mais intensa, mas a neblina é a membrana. A visão de vocês começa a ficar meio perturbada, de certo modo.
Porque o que tava de dia, tava de manhã, começa a escurecer como se fosse noite. Putz. Coisas boas não acontecem aí. Pega a lanterna. Ali, tá ligado? Na verdade, desligo. Que vai mostrar minha atenção. Foi burro. Eu só assim, ó. Vocês dois, né, que estão na frente, estão diante a porta. Mas já? Tem janela? Dá pra ver que tá janela? As janelas estão geralmente com barricadas. Filho da puta. Cusão. Então, bora pela parte de trás pra ver se tem como fazer alguma coisa. Vai ser uma. Era pra tá vendo alguma coisa do mapa? Você tá vendo só uma linhazinha aqui, é o que você tá vendo. Ah, tá. Uai. Vou tentar. Rapaziada, vou tentar ver se tem uma porta dos fundos. É melhor. Vocês podem dar a volta. Aí tem uma criatura e um morro. Deu dessa vez. Bem. 28, tá? 21. Ok. Vocês dão uma volta pelo prédio atentos pra ver se vocês descobrem algo. E também agora na frente vocês param mais uma vez pra ver se tem qualquer sinal de vida. E o maior barulho que vocês escondam é forte. Escutam. Escondam. Parece que vem de baixo. E parece ser barulho de monstro, não barulho de gente. Ixi. Eu tava pensando em fazer tipo o Breaking Bad, tá ligado? Eu tento só abrir a maçaneta. Tá trancado. Deixa eu fazer aqui. Não, só vai bater, não está. Ninguém responde. Não, eu ia. Pode fazer. Faz um lockpick. Meu mano bateu na porta. Antes de bater, o lockpick usa assim, eu não bati. Eu fiz assim, ó. O lockpick usa o quê? Furtividade? Pode ser futilidade, ladinagem, não sei se tem ladinagem, mas pode não ser tem ladinagem. Não tem. Então futilidade. Eu posso dar uma olhada, olhar pras matas assim pra ver se eu acho sinal de alguém ou alguma coisa? Você olhando ao redor, você encontra apenas o caminho das motos, que eles devem deixar parado numa região, e você encontra algumas teias perdidas espalhadas na mata ao redor. Fudeu. É aranhas. Ouro de aranhas. Ô Cicão. Oi. Deu um número bom, hein? 20 natural mais 14. 34. A porta está aberta. Magia aqui, ó. Eu tô com uma machada. Vocês adentram? Duas roupas pro mais forte aqui, ó. Eu entro primeiro. Você entra lentamente, abrindo a porta. Você sente os seus passos. E você vê nada. Eu vou logo depois. Ô, tem meu papel aqui. Eu tô pegando. Spooky Houses. Olha, dá um vídeo aqui. Eles estão na quitinha. Ícaro tira foto e posta. Ai, eles são anéis. Eu não posso, nem tem. Você pensa. Eu faço assim, ó. Eu tô com o machado na mão e fico assim, ó. Machado não, né? Eu só tiro. Eu tô com machado, eu não tô com motosserra. Ah, a motosserra tá na bolsa. Ah, quer saber? Eu seguro a motosserra. Cicão. Oi. Dá pra investigação, né? Eu posso perguntar um negócio. Oi. Ele travou absoluto cinema. Pergunte. Ah, tá. A motosserra, como é que ela funciona? Tipo, eu tenho que ativar ela? Eu perco uma ação de movimento pra ativar ela, ou, tipo, eu ativo ela e ela fica? Pode ser por cena, você gasta um turno de movimento ou padrão, ela tá ativa. Aí fica ativa até o fim do combate. Ok, tudo bem. Mas é uns danos. Maroto. Tem... Esses papéis estão aí mesmo? Tá aqui o papel.
Então, dá pra... Ah, você lê. Ah, opa. Pode ler. Ai. Ah, tá. Fiquei muito feliz ao ver a Ninha se interessando por arte, assim como a sua mãe. Tão inteligente e gentil quanto o seu pai. Fiquei feliz de ver um pouquinho de mim nela. Ela parece empolgada com a ideia de explorarmos juntos a floresta para achar novas paisagens para pintarmos. Eita, ela quer fazer um quadro para o aniversário de Virgulino. Eita, ele com certeza vai ficar muito feliz ao saber disso. Eita, pelo visto... Virgulino tá vivo? Não, pai, ele é um papel muito antigo, pelo visto, aqui, ó. Tô todo amassado, tô fodido. É, quando a filha dele tava viva, a filha dele também. Exato. Não tá mais viva. Quer dizer, pelo ninguém visto, tá, né? Tem um balanço. Mas não é a filha do Virgulino, isso aqui. É. Não, é a filha do né, do Batista, será, esse aqui? Do Hulk? É a Aninha. O Batista. O Batista perdeu a mulher e a filha. É, pode ser. Não tem nada. O nome do... Não tinha o nome dela, tinha? Acho que não. Também. Vou puxar os documentos de vocês, calma aí. Puxa o documento aí, formou. Calma. Não, quem é do não. Sanatório? É o Verrucht ou o Virgulino? É o Verrucht. O Virgulino que queria sair. O sobrenome do Virgulino é... Cadê? Peraí, são... Foda-se. Cadê os papéis? Tem muito papel, deixa eu... Pega aqui. Ah, meu Deus. Meu Deus. Não, esse aqui não é importante, não. Também não é... Virgulino tinha sua esposa Lourdete e sua filha Ana Vitória. A família do Virgulino era a família Batista, essa casa dele. É Ana aí, ó. A Ana? É Ana, é. Ele chamou de Aninha no... Pode ser Ana. Na carta? Aham, Aninha. Aham, então, ah, então é... É da esposa dele, é da esposa dele, né? Ok. Não, Aninha é a filha. Não, mas quem escreveu a carta deve ser a esposa dele. Ah! Ok, justo. Pode ser. Que é a Lourdete. Mas... Tá. Vamos continuar. Não vamos gastar muito tempo. Como beleza. É que eles voltam? Às vezes eles falam alguma coisa de floresta. Meio esquisito. Você não tinha falado que tinha visto as aranhas indo pra floresta? É que, pelo que eu vi, a floresta tá com bastante teia de aranha. Eita, fudeu. F-O-D-E-U. Fudeu de vez. Jesus. Posso dar a investigação? Pode. Vou ajudar também, vou dar a investigação. Vambora. Família, 17. 7. Foda. 8. Quem foi mais alto? 17, o meu aqui. João, você só reconhece esse livro provavelmente como um livro de rituais meio rudimentares, assim. Opa, dá pra tirar alguma ritual aí pra dar uma notada? Eles não são do seu tipo, eles são de morte. Eita, fudeu. Eu consigo entender algo? Você pode fazer um ocultismo. Os se todos quiserem olhar, no caso. Todos podem. Eu sou ocultista? Eu vou tentar, por ser da minha... Deu 19, meu. 17. 25. Caraca. Vocês três sabem, mas quem complementa mais é a Mar, que os rituais descritos parecem rituais mais focados em controle e de aumento de agressão. Deixou um bichinho... Tá. Bom. Tem como pegar esse livro? Olha, pode pegar aí a evidência. Aqui, ó. Vou pegar. Bom, pelo visto, deve ser a causa do barulho do sol no porão, foi errado. É, então, a gente consegue usar esse negócio de agressão pra usar o bicho? Ele vai ficar puto com a gente, provavelmente. Então, não tem como fazer reverso, será? Eu não sei muito sobre morte, mas... Ô, Deus!
me ajuda aqui, posso falar um cutiza? Vocês sabem que pra aprender um ritual, vocês têm que passar, tipo, vocês têm que transcender. Então tem que ter um ocultista experiente pra fazer esse processo com vocês. Não tem, rapaz. Não tem, rapaz. Então eu peguei só por evidência, irmão. Eu sou um ocultista fajuta, tá? Não tem isso não. tá. Opa, o que é isso aqui? Tem alguma coisa em cima dessa mesa aqui? Em cima da mesa você vê uns papéis que também foram jogados até ali. Comida com cheiro amargo, bebida virada. Cigarro. Cigarro. Nada de muito importante. Você pode fazer uma investigação pra ver se esses papéis são os importantes. Eu vou rolar aqui também. Deixa eu ver. Os papéis. Deu 22. No 10. Segura. Deitei. 7. Caralho. Tá foda. Esse cara tá foda. Tá. Não, ele tá pensando. Acho que ele tá procurando o documento. Exatamente. Opa, o ambiente perfeito. 1 de outubro de 2019. Assim como os estudos históricos da doutora Paula indicaram a cidade Carpazinha, é perfeito para o nosso projeto. Doutor Verhoek, por meio de métodos grosseiros, conseguiu afinar a membrana e principalmente associá-la a uma fobia primordial. O trabalho do Dr. Mick sobre os medos primordiais é maravilhoso. Usa tais medos para a criação de criaturas paranormais e ainda por cima as controlar a favor da nossa instituição. Que preguiça dessa rapaziada, velho. Pessoal, nossa, cheio de probleminha na cabeça. Tentar... Cheio de issue. Ixi, senhora. É, vocês investigaram essa mesa e trecos e vocês acharam esse papel. A gente já leu, eu acho. Então, sim, só tô recapitulando o que aconteceu. Calma, eu só jantei, velho. Ai, não recapitulo mais também, que se foda. Bando de mal educado. A gente vai olhar a cozinha. O cozinho? Ai, sim. Que cuzão. O que tem aqui? Cozinha. Tem cozinha, mano. O que tem aqui, mano? Se eu soubesse, eu te falava. Tá carregando, mamãe. Investigação. Pode rolar a investigação. Tá. Deu 23. Deu 9. Você acha... 19. Uma garrafa fechadinha de 51,5. Tô brincando. Depois você toma. Passei. Você tá desmutado, Ganzi. Vamos nessa. Não tinha nada aqui, vamos indo. Eu quero olhar entre as frestas da janela pra ver se tem algo do lado de fora. Faça uma percepção. Putz, meu. Oito. Você cara, tem 100% de certeza que tá tudo bem. Se eu tenho 100% de certeza, não viu nada. Time to go. Pra cima ou pra baixo? Pra cima primeiro, né? Tem uma porta aqui. É verdade, tem uma portinha. Estante tem algo? Então, essa porta será que não... Pode fazer uma investigação. Verdade. Pode ser. Não tem mais caminho mais pra baixo, pode ser também. Deu... Cara, 20. 10. 20 total. 20. Oxi. Mas João encontram apenas álbuns de foto da família Batista. Cadê? Oh, que fofinho, o cara aqui, ó, dando um sorrisinho. Cadê?
Aqui, ó, aqui, ó. Ah, que bonito. Cadê? Cadê a foto? Cadê a foto? Olha essa foto do profissional. Foi 20, foi 20, ó. Cadê? Cadê? Eu acho melhor não, vamos deixar esse quadro aqui. Ai, é o porão, jovem. Eu não quero não, não, é? Não, não. Eu dupliquei! Não! Meu Deus, eu falso, Mátio! Aí a Grok... Quase que eu excluí ao mesmo tempo que a Yadi excluiu. Eu não excluí, não. Ei, tem sala aqui, cara. Tá bom, tô aí. Eu já tava indo pra cima. Ai, eu tô cagado de medo. Tá cagado, minha filha? Quer que eu não vá na frente? Vou morrer? Não. Então, vai. Não, você não escutou o barulho que o porão fez. Escuta, meu. Ué? Ah, tá. Absoluto, né? Aqui, cheirinho de papel. Eita porra, não vi os ovões aqui atrás. E foi que eu não vi, e terminou de olhar. Só tem uns ovões. Só quero olhar assim pra estante pra ver se tem algum papel. Pode fazer o teste. Eu vou rolar um investigation. Eu tô quase rezo aqui pra essa porra estourar. 15. Ah, deu 13. Mas o resto. Calma aí. 16. Você, Má, parece ter visto algo no meio daqueles ovos ali. Eu... Vamos. Tem algo ali. Tem. Opa, eu acho que você tava cega, minha filha. Vamos, só a luz aí que bateu. Eu vou, tipo, fazendo assim, ó. Vamos, não tem nada aqui. Ai, eu falei que você tava na coluna. Ai, depois a gente taca fogo, tá tudo bem. Ah, não era você que queria coletar evidência? Depois. Depois a gente taca fogo. Por que, que a gente não manda? De gritar, vai que os sonoros... Sonoros... Sai dessa porra, essa sala. Caralho, filha da puta. É só você que tá aí dentro. Dupliquei! Para de duplicar. O Icaro tá pedindo um ritual novo. Tá tentando me comprar, João? Tentando me comprar? É que eu gosto muito de você, João. Ah, obrigado. Tem coisa ali pra trás? Tem coisa ali pra trás. É em cima, hein? É em cima, ali é o porão. Ah, sim. Eu acho. Ah, tá, faz sentido, faz sentido. Eita. Essa porta tá aberta? Calma aí. O que é essa? O que é essa elevação aqui? É uma escadinha. Isso pra aí é o porão ou é em cima? Não, hein? Não, calma. Calma. Isso aqui é em cima. Em cima e embaixo. Isso aqui é pra baixo, pelo visto. É, eu acho que é pra baixo. É no andar de baixo. É. Então não. Então volta aí, ô senhor. Ah, aqui é pra baixo. Não, mas aqui não é o porão. Aqui é um lugarzinho atrás da casa. É só uma escadinha. É em cima, só que em cima tem térreo. Uma escadinha. Tipo, não é nivelado. Não, tá vendo? Ele falou que é no térreo. Isso aqui é térreo, ó. Não é porão. Não, continua não sendo porão. Ah, é. Tá. Vou tentar ver aqui. Qualquer coisa. Eu tô tentando entender. O que é isso aqui? O que é isso aqui? Parece ser uma caixa de ferramentas. Pensei que era uma caixa de escola, mas. Ah, eu achei que era um token ali. Um token? A casa é grande, né? É grande. É mansão, né? Mansão, né? Mansão, né, rapá? Ah, o ateliê. Não. Todo fudido, hein? Investigation. Boa. Não, vai que tem um papel de ritual que a gente vai soltar lá. Nu. 4. Deu 15. Apenas Icaro faz um teste de vontade. Pergulino. É, Icaro, se aquele fudou. Gato. Meu Deus, seu imprimado, vai um raio só e bloqueia essas horas assim. Não acredito. Eu tirei um natural. Icaro, você encara os quadros jogados à tinta. E talvez por um efeito da membrana fina, o quadro te encara de volta.
Você sente um ser escondido no quadro. Ele começa a te encarar. E você sente que cada vez ele tá mais próximo. O seu corpo gela. Vocês percebem que o Ícaro dá uma travada. O Ícaro perde 2 de sanidade. Eu mexo, eu toco nele. Ô, guri. Você, tá bem, guri? O Ícaro sai desse transe no susto. Guri? Passa a mão na frente desse. Ele tava me encarando. O quadro tava me encarando. Caramba, o quê, meu? Vocês não viram, não? O quadro me encarando. Quadro? O quê? Não tem nada. Caiu no chão aqui. Além do quadro? É só quadro e instrumentos pra realizar pinturas. Eu vou ali, tá ligado? Eu vou tirar uma fotinho do ateliê. Eu vou ver. Eu tava pensando. Joga um teste aqui, de tecnologia, Má. Tá bom. Vai, a câmera dela vai espocar. Puf! Vai ser. Ah, eu sou treinada em tecnologia, toma. O inimigo vai ser tipo aquele inimigo de Jojo do Parte 4, ela que suja das pinturas. Normal, mano, que me dá um beijo. Talvez pelo mesmo efeito de membrana fina, esse ambiente tá estranho. Talvez por ter sido um lugar que uma criança e uma mãe ficavam frequentemente. As relações que estiveram ali boas agora se tornaram um peso mais intenso. A foto, você tira e seu celular não estraga. Mas você vê que a foto tá cheia de borrão de tinta, como se fosse um próprio glitch da câmera. As coisas que a Aninha tava desenhando tá virando. Ai, vambora, vamos tacar fogo em tudo isso. Eu quero que vá pro caralho. Não precisa tacar fogo em tudo, não. É forma de falar. Ah, tá. Ai, ele sussurrou pra ela vida. Opa! Ai, muito legal. É bom demais, hein? Bacana. É aquele imaginário, vazio roxo. Sai daí, porra! Vambora. Não aguento mais. Às vezes eu me sinto igual em Emily. Oh, igual o quê? Eu fugi total aqui. Acho que eu dei um. O João deu um parkour foda aqui, mano. Você nem viu. Pode jogar um corpo? Acho que é só sangue. Acho que é o ralo ali e tem sangue, mas não é um corpo. Eu acho. Vou lá investigar isso aqui. Cara, o que é isso? O que é isso? É bom que você vai gastando seus 1 agora, que na hora 14. Do boys, né? Aí, quanto boys, foi mais alto? Boys vai como... Meu deu 14. Seus outros. Quanto mais. Vocês só veem sangue. Nada. Tá bom. Nada de. Banheiro. Abrir a pelo. É. Descer, né? Tem que subir. Pra poder molhar primeiro, né? Ah, é? Tem. Mas a gente já não subiu? Não, aquilo lá era o térreo. Não, é que tem um. Como é que sobe? Deus nos ajude, como é que sobe? Sobem as escadarias. Só tem esse quadro? Calma, tô mudando o mapa. Ah, é um mapa diferente. Ah, ok. Tô na frente, tá? Bota isso, eu tô olhando o quadro pichado aqui mesmo. Que belo. Eita, pega. Olha só. Calma, ele é só o minha criatura de sinalização. Ah, ok. Ele é só o meu mano. Tava todo mundo não, já eu tenho melhor aqui, mano. Aqui, ó. Eu já tava ficando triste já. Ele tá só trabalhando, melhor, bichinho. Ok, também estou. Calma, calma. Você tá com fove infinito, ei, calma. Eita, cabra, calma. Você tá com visão infinita, espera um pouquinho. Ah, tá, eu tava vendo tudo. Pronto, tava... pode ir agora. Pode ir. Investigation. Ai, papel. Uma cama. Ai, papelzinho. Sem...
Uma costural da party. 15. 15? Você pega uma nova pista! Bom demais e... Bom demais, pode ler. Eia, tô esperando Deus me mostrar. Mostra a carta. Eita porra. Traço parasita, 5 de novembro. Aquela lá era quando? 1 de novembro? Acho que 1 de outubro. 1 de outubro. É outubro mesmo. Okay. Com a chegada das ferramentas adequadas da doutora Paula, com seu conhecimento acerca da manipulação do paranormal, iniciou os testes do traço parasita das nossas aranhas paranormais. Nosso objetivo é utilizar essas aranhas para lidar com outras criaturas paranormais e, se possível, as parasitá-las, para também usarmos ao nosso favor. Nos dias seguintes, enviaremos amostras das aranhas para a sede do Rio Grande das Indústrias. Em breve, Dr. Mick também retornará para fazer seus estudos lá. Os caras estão achando que é Pokémon. Eu acabei de ver a próxima temporada. Acabei de ver o próximo trampo. Pokémon! Ai, Rio Grande das Indústrias, que porra é essa? Sede de Rio Grande das Indústrias. De local da nome. Nossa, entendi. Calma aí, mano. Não, tô só explicando. Ícaro faz faculdade de cinema, mano, calma aí. Só quis explicar, desculpa. Calma, cara. Desculpa. Mano, eu sou caipira, mano. Eu sou Pasquale, assim. Eu vou me matar, velho. Vou me matar de vocês três. Tá. Pode mas se matar, então, aí. Eu vou gravar. Vamos indo, né? Let's go, né, mano? Ficar aqui vai dar passar. É bom que a gente descobrir se tem algum jeito de fazer as aranhas trabalharem a nosso favor, a gente pega as aranhas. Não, mas é meio que a gente sabe, só que tinha que ter um ocultista nível mais alto, entendeu? Assim, o ocultista nível 20 aqui, família. Daria pra gente pegar as aranhas, matar o que tá lá embaixo e tacar fogo lá embaixo. Cara, me lembrou que nível tem que me entender que eu não achei que o sanatório ia pegar fogo. Porque aquele pedaço era de tijolo. Na minha cabeça, tijolo não pega fogo. Eu também. Todos achamos. Cara, se eu tivesse um cultista envolvente, eu ia falar... Vou ter que imaginar, cara. Vamos ter que estar tá entendendo, João. Ô, Spock, você escutou isso? O Ícaro fala isso andando pra frente. Eu quero dinheiro! Eu quero me mamar! Puta que pariu, o tamanho dessa porra! Esse... Eu amo minha vida mais do que eu amo dinheiro! Dá pra tirar uma foto de logo? Meu Deus! Que eu foi... A aproximação de João faz os ovos ressoarem, eles estão borbulhando. Eu ativo. Não. Oh, fuck. Vai estourar todas que tava nessa casa. Oh, shit. O Ícaro começa a fazer barulho, os ovos começam a fazer mais intensamente. E vocês começam a ver. Os criaturas saem. Pega minha Glock, tá? Eu tô com minha Glock. Eu tô com minha Glock, só. Ainda bem que. Pão. Bota fim da linha, por favor. A gente vai pro vídeo da ursa. Oi? Bota fim da linha. Fim da linha. Acabou o RPG. Calma. A gente tinha que ter pedido um lança-chamas pro serverista. Eu também acho. Alguém consegue usar o lança-chamas? Já não mandou um fim da linha. Tá no comandos. Comandos. É tempestade, bestiário. Ai, meu Deus do céu, família. Primeiro ritual que eu vou usar vai ser de duplicar. Vocês escutam ecoando pela mansão inteira gritos das feras. Fudeu. Iniciativa? É vocês. Vocês têm vantagem. Ok. Você quer. Você tem vantagem em ser o primeiro, tá? Ah, tá. Não, eu posso fazer a primeira ação? Vai ser rápido. É entre vocês três. Vai. Pode fazer. Eu tô fazendo aqui, ó. Opa! Opa! Hey, family! Pode ir. Jesus. Existe quatro Joana agora. Mano. Nem a
Tem ataque. Alguém tem ataque de área? Eu não tenho. Eu não tenho, não. Aqui, ó. Não. Meu Deus! Não. Mano, vai ter que estar sendo, velho. Vai ter que estar sendo. Tá sendo. Ou você dá hit kill pra cada ataque, ou se fode. É, velho, agora fodeu, mano. Agora fodeu pra porra. Agora, sete. Ó, aqui, ó. 11! Ataque teu. Oh, yes! Calma aí. Deixa eu ver quanto que é a motosserra. É 2D8, mais... 2D8. Você não tem moto bônus, não? De não, é de arma pesada. Uma motosserra é uma arma pesada? Eu acho que é. Depende do tamanho, né? Big. Eu posso considerar, então, uma arma pesada? Vê no drive, tem a categoria da arma. Acho que é tática. Só que é de duas mãos. Então é pesado. Maluquinho. 11. Vocês veem o Icaro correndo com tudo, ele já serra o braço da criatura. Má. Vamos de tiro, né? O João só se auto-bufando, velho. Bufa o pai aqui. Sei. Bufa o peito dos pai aqui. Onze. Pode atacar. Os dados tá foda. Ô, Luiz, eu acho que teu intervalo fudeu os dados, véi. Caralho, os dados! 3, 14. Vocês Deus matam Deus. A primeira Pô. Criatura. Deu uma dano no máximo. Pega. A primeira toma o tiro depois de ter perdido o braço do Kazika e ela já cai. Jesus Cristo. 2, 4. Vem, filha da puta! Que Jesus. Ui, ela tá torta, peraí. Ela tá torta. Ai, não sei se eu tanco, gente. Vai correr, minha filha? Vai correr pra gente aqui, mano? É só ele errar tudo. É só errarem tudo em mim. A música não tá em loop, Yodi. Tá sim, eu botei. Ah, é porque eu comecei fraquinho, tá? É 13, 16, 17. Calma. 19. Calma, viado. 13, passei. 17. Não passei. E 19? 13, 16, 17. E 19. Tá. Eu mais passei. Um. Ah, mais um? É, porque foram 3 ainda. Falta mais um. Eu só passei em 1. É, foram em 3. Não, eu passei em 2, não foi? Você passou em 2, eu acho. Foi 13 e 16. Passou em 2, no primeiro ela tinha passado. Foi 2. 5 de dano você não toma, 2 de dano você não toma, 1 de dano você não toma. Ícaro! Ícaro! É vocês, o Ícaro não consegue sair de onde ele tá. A gente tinha começado com o João, né? Tanto faz. Uh-huh. A ordem dentre vocês três. Não. Fica assim, é porque João... o João não foi ainda. João não. Tá, João, Mai e Ícaro. Tá bom, eu vou meter ele. Vai meter? Receba. Coincidência forçada na minha mina aqui. Meu amigo. Dá mais 2 pro Ícaro. E perícia. Deus proteja, velho. Deus te Poder! Receba poderes! É mais 2 no ataque. É mais 2 em teste de Eu vou geral. Bater nesse aqui. Eu vou bater, ó. Vou atirar nesse aqui que tá perto. Bater não dá. Oh, dá um bonk. Muito legal. 23. Mameiles. Mamou, né? É. Ai, tem que colocar. É. 8, 9, 10. Ok. Ícaro? Vou atacar, mano. Vou atacar esse aqui, ó. Yeah, baby. Tá na hora de encerrar. É, eu posso usar o mais 5 de dano? Pode. Passando no PM? 15. Oh, yeah. Nossa, vai ser um danaço. Vai ser um danaço.
Foi um danaço, gente. Nossa senhora! A criatura começa a rosnar em agonia porque ela tá perdendo os braços. Criatura? Será que ninja? Jesus, que céu! Apareceu uma aranha no disco. Esses dois vêm aqui fechar a mar. Ele morreu? Ele morre? Não, tá de pezinho. Porra. Todo bonitinho. Se quiser trocar comigo, eu tô podendo, velho. Mar, você primeiro. 11. Ai, caiu no meu saco. Oh! Reflexo? 11 e 17. Nossa. Ô, minha filha, se quiser, eu posso tancar um pouco. 7. Tomou o primeiro? Tomou o primeiro. 12. Tomou o segundo. 3, 5, 6, 7, 8 total. Menos 1. Não, menos 2, porque foram 2 golpes. Ah, é? Não, menos 1 que eu tenho redução de... Então, menos 2, porque foi 2 golpes. Foi 2 golpes, não foi só 1 golpe. 6 de dano total. Ah, então... Você tomou 3. Caralho, ela tem redução de dano! 6. Foi 6 total. Ícaro. Eu voltei até 9 de vida. Eu vou só jogar os dados, se algum for crítico você joga. Porque se não for crítico não faz diferença. Tanque maldito. 3, 9, 10, Deus abençoe. 19. Não foi. Tá. Colocou tanque apenas. É o João. Eu vou. Vou chamar o João de José. José! José! É o Zébio de Carvalho. Eu vou cuspir um raio nesse aqui. Pode cuspir. 16 mais. Recebi. 8. Pode dar o dano. Tomou? Precisa nem somar, meu dado foi 6. Tá, tomou 13 de dano esse aqui. A criatura. E o próximo golpe se mantém de pé. E ele fica vulnerável. Ele toma o próximo golpe automaticamente. Mas você pode só macetar o bicho. E correr pra trás. É. Ah, eu? É. Você não precisa nem se preocupar com a penalidade de corpo a corpo, porque ele é acertado garantido. Então eu jogo já o dano. Só o dano. Só o dano. Pode rolar pra ver se é crítico. Porra, o bicho já tá com o pó da rabiola. 9 de dano, explode, meu. A criatura na sua frente morre. Corre! Ô, Mephia, sai daí! Vai pra trás! Morre, não, Mephia! 3, 4, 5, 6. Pra trás não dá, tem 4 de você aí. Faço pelos 4! É ilusão! Ícaro? Aqui. Eu vou bater nesse aqui. 14. E eu vou... Ai, que eu faço. 6, na verdade, é aqui. Se eu acertar, eu vou usar aqui extra. Vai ter... Caralho! É vezes 2, eu acho. Vezes 2. Então é 4, né? 4 deu 8. Não, 5. 5? 5? Porque é 4 mais 1 da arma pesada. É, 5 deu 8. Caralho. O ataque extra. Mais 5? Ataque adicional. Não, é ataque adicional. Ah, tu vai atacar duas vezes, ok. Então 5 de 8. Não, vamos ver se vai morrer de uma vez, talvez. Não morreu. Ataque extra. Pergunta, eu posso fazer um ataque que pegue esses dois? Com ataque extra? Não. Ah, seu golpe é um alvo único. Não tem problema, eu vou usar ataque extra. Eu jogo luta de novo? Luta de novo e você escolhe o alvo. Tá. Mas um tatakai. Ai. 13. Nossa. 13 também, ataque e ganha. Oh, yes. Eu vou nesse aqui. Tá fudidinho. Se Deus quiser, morre. 3d8, não é normal. 3d8. Normal é 3. What?
Você Nossa. Pega a serra enfia no peito da criatura e começa a subir, assim, dividindo ele em dois. Família combatente broken, hein? É minha vez. As criaturas com Ícaro. 2, 13 e 9. Pup, pup, pup. Mas... Porra, tem um cara apetitoso aqui. Um bloco. Tem 4, brother. Por que eu vou onde tem 4? O bicho fica com medo. Quanto que foi? 15. 15. Você sabe que o Sicão tá fazendo metagame. 8. 1. Eu tenho que dar no mínimo. Oh yeah. Que bom. It's time bem, to die, motherfucker. É turno de quem? Você. É literalmente. É meu. Oh, shit. Eu vou meter um raiozão nesse aqui que já tá todo fudido. Não, meter um tiro, melhor. É, agora do PM. Meu crítico, 19. 25. Mais... Porra, que isso? Eu queria tirar esse crítico pra acertar o Ícaro, não pra esquivar. Aí, vai mamar então, vai tomar no cutucuc. Tá bom, eu faço isso, eu vou mover a gangue aqui. Sabe que pode selecionar e andar todos de uma vez, né? Ah, mano, é que selecionar vai dar tudo uma bosta. Tá bom. Quem é o verdadeiro João? Escolha. Esse. Será mesmo? Mas... Não será esse? Ah, será... ah, não sei. Vou andar pra trás do tiro, né? Eles são brincando de gato e é rato, véi. É 7. Dez, ai. Mas 7. Os 12. Opa, 12? Ou 11? 11, né? 11. Você inflige dano na criatura, mas ela se mantém de pé. Essas porção marcam quase 20, 30 de HP. Oh, porra. Toma no cu! É tu de quem? 18 nessa aqui. Ah, tá. Pode acertar. Essa aqui é minha filha. É melhor ela tirar o dano mais grosso do que... Pô, que bosta, vocês... Você pode se mover, tá? Só lembrando, porque você não tá mais preso. Eu continuo aqui. Não, na verdade, eu vejo que o João veio pra cá e eu sei que essas piranhas são safadas. São safadas. Eu sei que são tudo safadas. Eu fico na frente aqui, ó. Safados. Eu quero impedir elas passarem. Quem serei o verdadeiro João? Ninguém sabe. Ó, peraí. Deixa eu só mover esse corpo morto. Corpo morto. Pra não dar confusão aqui. Deixa eu jogar os 3 do Ícaro. Crítico negativo, 9 e 5. Tá me acertando o Ícaro. Má, 10. Olá. 5 de dano. Tá viva? Minha filha? Tô com 6 de vida. Ah, tá. A criatura pula em cima da Mai e tá, tipo, mordendo o pescoço dela, estraçalhando a menina. Graças a Deus, tô com safe. Jesus Cristo. É tu, João. João, é tu. Eu vou... Obrigado. Eu vou... cuspir um raio nessa aqui, então. Dá um tiro final dela. 25. Que isso, viado? Que isso? Tá agressivo. Eu queria acertar pra matar o Ícaro, eu não consigo, só pra esquivar do João. Então mama, 27. Pode dar o dano. Deu 5 mais 7, 10 de dano nessa aqui. Puf. O raio acerta as costas da criatura. E ela está vulnerável. E o próximo ataque dela é garantido. Próximo ataque ela vai tomar. Tá vulnerável, é só tacar o dano. Tá bom. Só macetar.
2. O bicho mais tá vivo. Nem com mais 4. Ah, não, tem mais 2. Ai, eu pensei que o bicho ia ficar com o divino e ia ficar com o nosso. Deu 25 aí, Totó. Certinho, véi. Você mata a criatura. Dando mínimo. Você pode andar se quiser. Tá bom. Tá legal aí. Tá legal. Ícaro? 25. Ó, 14. Eu ataquei ela ainda. 13 mais 6. 19. 9. Ui, opa! Sumiu! Cliquei pra apagar em vez de editar o texto. É. Criaturas. 6. 19. Foi quase. 13. Quase! João, é você. Sempre esqueço. Uou! Dá um tirão nessa aqui, ó. Tá. Já joguei a esquiva, só falar o seu dado. Deu 17. 15. Então tomou. Então vamos dar pipoco do velho. Deu 8 de dano no pipoco. É 19 mais 8? 27. Morre. Yeah! Matei no tiro, pô! É. Traz bala aqui. Má. Eu ando. Pra cá, mas eu consigo tirar? Consegue, mas só no da frente. Onde você tá? Ah, melhor do que nada. Tá bom. Deixa eu rodar minha esquiva. Porra! Você erra. Tirei 16. Tá bom. Valeu. Ícaro. Você acerta. Eu tirei 16 de novo. Não. Aqui. Nossa. Você serra um braço da criatura e ela urra na sua direção. Que porra é essa, né, cara? Cara, não para, mano. 13. 12. Nenhuma acerta você. Não, nenhuma dá dano, né? Eu te vi. É. Acertar tecnicamente algumas estão. Ah, mano. Vambora. Eu tô, tipo, mordendo no, na costureira. É a hora do pipoco. Vambora, meter chumbo nessa aqui, ó. Ah, foi o quarto um dessa sessão. Deu 19 mais 2, 21. Você acerta, eu tirei 16 pela milésima vez. Nossa, vai ser tão delícia dar um crit agora. Tô dando o mínimo, mata a criatura já. 16 mais 11 de dano. Você matou com pistola? Pistola, isso aqui, ó. Você acerta a cabeça da criatura e ela cai mal. Pou! Má? Se eu vir pra cá, em cima da criatura aqui, eu consigo atirar. Mas você consegue atirar na minha? Onde você tá, você não consegue. Tá. Era só de baixo, que não. Tá do outro, é. Tá. Então eu vou atirar. Você acerta. Eu tirei 8. Oh yeah, baby. Time to die. 8. Oi. 21 de vida perdida até agora. Ícaro? Ah, mano, eu vou dar um bonk na cabeça desse filho da puta. Mata, mata, Ícaro. Mata. Mata. Youtube. 11. 21. Serra, véi, você precisa dar 4 de dano. A não ser que tire 3, 21. O Ícaro, talvez enfurecido pela situação, ele pega a serra e começa a despicotar o bicho em vários pedaços. Ah, a música não parou a batalha. A mansão tá infestada. Então quer dizer que ainda estou com vários clones.
A cena acabou. Ué? É, ó, esse ué? Combate acabou. É, é por combate não, ou por cena? Não, não. Por, é cena ou combate? Que isso. O combate é toda mansão, velho. Estou vendo Deus falando que o combate é toda mansão. Aqui, pode ó, botar, então. Pode deixar. É... Eu vou tentar me curar, viu? Ok. Pera aí, fica parado rapidinho. Ah, não. Eu ia fixar um com o outro pra andar tudo junto, mas esqueça. Eu ia falar pra... É, calma aí. Esses ovos aqui... Eles estão aqui ainda? Tá vazio, tá eles vazio. São quebrados, né? Tá vazio. Eu vou picotar ele, eu já tô com a serra. Entra pra dentro, entra pra dentro. Vamos, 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 vamos. E aí, pensaram como é que legal. É pra gente entrar pra dentro? É. A gente... Não, eu tô pedindo pras aranhas entrar aqui pra dentro. Que educada, você. Eu vou picotar essa porra aqui, eu quero ver o que, que tem aqui. Essa janela aqui, eu vou ver se é pulável. Pulável é. Mas pode mas dar merda. Pulável, assim. Um tornozelinho. Um tornozelinho, um tornozelinho. Tá, eu quero deixar ela aberta. Foda-se o que eles vão ver, foda-se. Ai, foi adolescente maconheiro que veio aqui pra fumar. E eu quero jogar... Eu posso jogar uma percepção pra ver se tem algo do lado de fora? Pode. E daí eu vou voltar lá pra porta. Eu posso agora investigar Champions? Pode. Eu quero ver se tem algo interessante. Deu um natural. Deu 11. Você acredita não ter nada de demais lá de fora? E você não encontra nada de demais na sala. Elas estão subindo? Você não consegue ver, tá fora do seu alcance. Nem com a lanterna? Eu consigo. O raio ainda não é o suficiente. Tá bom. Meus kits médicos acabaram. Acabou? Eita, pô. Bom, ainda tem um pouco aqui, meu. Até os novos que a. Tava comigo? Aham. Uhum. Uhum. Você, né? São quantos kits? É só um novo. É só um novo. É um kit completo, né? É, 5, você pode usar 5 vezes. Que é bastante. Se eu não tiver fome. Tá, eu não consigo escutar também. Você pode fazer uma percepção. Eita. O barulho tá alto, ensurdecedor. Você não sabe quantas são. Barulho? Gritos? Rugidos? É rugido ou grito de gente? É rugido, de monstro. Grande ou pequeno? Alto, alto, grande. Potente, potranco. Caralho. Parece outra coisa, mas eu não falo nada. Melhor falar nada, mano. Ele é muito ator, eu não consigo. Ator demais, velho. O barulho das aranhas andando e rosnando e esse maior chegando. Tá difícil perceber o que tá acontecendo. Jesus Christ. Mano. Então, vocês querem se esconder ou vocês querem partir pra briga? Partir pro abraço. Não tem como se esconder. Olha, não tem como se esconder. Eu falar, é um bem visto. Vamos pular da janela. É a quantidade de ovos, bem visto. Vai ter que fazer. Vamos pular da janela e a gente ir embora e tacar fogo. É, melhor não, assim, acho que não vai dar não. Então vamos, né? Eu espero, véi. Eu espero vir. Ok. Deixa preparado. Eu vou. Tem como ficar aqui em cima? Eu só quero fazer um negócio antes, posso? O que você quer fazer? Eu quero pegar essas mobílias e colocar uma aqui e uma aqui. E ficar no meio pra elas não passarem. Tá, deixa eu só jogar um dado pra ver quantos vão ser. Eu ia ficar com essas mobílias aqui pra ficar escondido. Tá, beleza. Então usando aqui as mobílias. Tá, só deixa eu tacar uma coisa aqui. 8, 6.
Vocês começam a ver se aproximar o grupo. Liderado por uma aranha maior. Deixa eu já botar ela na visão. Ai, ela vai me dar dano. Ai, eu tô sentindo. Ai. Quatro João escondido. Faz um desenho onde você botou a coisa pra atrapalhar, por favor. Não, calma. Step to draw. Ah, ok. Foi, tá. Então eu posso chegar até aqui. Jesus Christ. Iniciativa, so amigo. So many. Ai, isso é um pouco... Oh. Aí, família tinha 7. A iniciativa geral daqui foi 7. Empatou? Empatou. Você tem quantos de agilidade aí? 15. Eu tenho 5. 5? Você ganhou. Tenho 2. Tá, então... Quanto que foi o seu, Ícaro? 15. Ícaro, Aranhas, João e Mar. Mas tirou quanto? Tirou 6. 6. Putz. É foda, meu. Porra, eu não vou pra frente, tá ligado? 1, 2, 3. Ixi, vou ter que falar um pouco mais. Posso preparar uma ação? Pode. O que você quer preparar? Ela já me viu? Ela sabe que vocês estão aí, porque você é extremamente barulhento. Ah, tá bom. Eu só queria quando ela... Ah, não sei. Tipo, quando ela passar a atacar já, sabe? Ok. Você vai ter vantagem no seu próximo ataque. As criaturas se movem. Uma não consegue te bater, algumas aí, mano. Muitas não vão bater. Uma está em fila de Ana, tô vendo aqui, velho. A principal vai te atacar, Ica. Ela consegue daqui? Ela consegue. Tá. Oh, 15. Ok, ela não acerta. As menores vão destruir a barreira. Ah, vai se fuder. Ah, vai se fuder. Aqui, ó. Menino. Eu vou botar só isso aqui, só pra gente... Não, isso aqui dá pra escrever. Foi 7, a barreira ainda tá de pé. Ok. Nossa, eu vejo quem agora. É... Você, não, João. Me perdi na conta. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá. Ficar aqui. Junto com minhas trilhões de cross. Eu vou usar contenção fantasma agora na aranha grandona. Fala reflexo, por favor. Ah. 22. Deu 20 atual. Você prende ela? Mais... Prendendo a grandona aqui, ó. Ela tá piu, presa. Má. E é isso. Vou atirar nessa daqui. Já rolei minha esquiva. Pode atirar. Você ganhou. 15. Eu tirei 10. Não. Ok. A gente fez um Power Defense aqui, filho. Ícaro, sua vez. Bloom. A criatura tá acorrentada. Se você quiser atacar ela, é garantido. Tá. Rola só pra ver se é crit. Deixa eu só olhar um trem enquanto. Ah. Um treco. Vou rolar pra ver se é crit. Deixa eu ver. Você tá com vantagem. Oh! Oh! Rola de novo aí. Oh! Não foi. É. Rola dela. Roll the damage. 3? 3d8. 20. Oh! Jesus Christ! Tá torando a porra. Ok. Meu turno. Eu tirei 25 pra me soltar.
feitos. Ah, tá. Eu vou gastar um de determinação. Tá bom. Deu. Tá, 4, 15. Deu 25. Você tirou quanto? 25, ataque ganha. Oh, fuck. Você gasta sua ação. Não, gastei minha ação. Oi? Mas o ataque não é do Luiz, porque ele que tá segurando? Não, eu que tô me soltando, o ataque é meu. Ah, tá. 5, 10. A barreira tá quase indo com Deus. Esse aqui foi. Tá, perdeu a ação, tá? Sim, sim. Eu não fiz a ação dele, eu fiz a ação dos pequenos. Ah, tá, ok. My action again. É. João, tá certo. High effects de novo. É, 7. 21. Você prende de novo. Você vê um homem desesperado assim, se espalhar assim, a gente vai dar uma merda enorme. Má. Tirar. O tiro, se for na grande, é garantido. Atire. Atire. Ah, na grande, então. Você pode rolar o dado só pra ver se foi crítico. Tá bom. Mas por enquanto é 9 que você causa. Não, só 9. It's just 9. Well. Ícaro? É só o dano? É, porque o bichinho tá preso. Só roda pra ver se é crítico. Quase. 16. 29 mais 16? 29 mais 16, 30. Não, 45. My turn. É... Oi. Eu tenho que pegar uma mobília que tá desse lado e botar desse lado é ação padrão? É, você teria que ter ação, você atacou, você não tem ação. Tá bom. Não, tá. 18, 19, 20, 21, 22, 23 pra me soltar. Deu 28. Safe, então. Deu solto. A pequena consegue destruir, só precisa de uma delas. É 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Sim. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. E a última para aqui. Essa fica aí, não vendo nada. É, Ícaro, são cinco golpes tentando gritar em você. Dois. Oito. Um. Onze. 14. Nenhum deles consegue te acertar. São dois na má. 9 e 19. Cara, extremos, né, mano? Foi conjuntinho. Passou do 9. Veja só contrário, né? Não passou do 19. Uits, se fosse o contrário... 2 de dano. Eu vou tentar aí pra trás dos 4 de 1. No turno dela, ela pode. Quatro, não, hein, velho. Não, eu vou gritar. Ah, ok. É, João falsificado ou verdadeiro número 1? Eu tenho um... Rola aí o ataque, eu me esquivo. É... João verdadeiro? 23. Não, 23? Não, que eu ganho muito bônus pra esquivar. Deu... 15 mais... Deu quanto? 23. Você pegou o verdadeiro. 5 de dano, João verdadeiro. Travou? 5 de dano, 5. Pera aí que eu travei aqui. Deu quanto de dano? 5. É dano de quê? É... Medo. Ah, vai tomar no cu, que isso? Tudo não bem, tem elemento. Que isso?
Essa porra é medo. É... Ícaro. Oxe, oxe. Me pulou, man? Ah, é verdade. É, tá certo, eu troquei a ordem. É, João. Tá pulando, tá pulando. Eu fiquei louco, fiquei louco, fiquei louco. Fiquei louco. Eu vou usar coincidência forçada em mim. Mais dois de perícias. Ok. Querida Má? Renite? Você pode passar pro aliado tranquilo, tá? Você não, aliado não te impede de passar. Tem de atirar. Vou atirar. Não sou tanque, não. Eu também não, meu querido. Look at my situation, bro. Ai, então fica, volta aí. Não, não vou andar, não. Eu também. Eu vou... Não brinque, você vai advogar, você tá falando com o aqui, anda aqui. Time is let's go. Ai. Eu tirei um número legal pra esquivar. Eu tomei, eu tirei 6. Legal. Nessa daqui? 8. 14 total. Agora sim, Ícaro. Cara, eu tô num dilema, véi. Você tá fudido, na verdade. É, a maior tá presa ainda? Tá. Tá. Deixa eu ver se foi crítico. Presinha. Já tem vantagem? Não. É só dano garantido. 20. Meu Deus do céu. Você abate a criatura maior. 65. Oh. Mano, eu tô com a motosserra ligada, tipo, cortando o meio da aranha, eu já viro pro outro lado já. Você faz ataque extra? Um trilho de aranha. Eu não, eu só viro pro lado. Ah, ok. Apenas virou. Eu não tenho pena. É... Um ataque extra. My turn, né? Deixa eu ver turn. Quanto que é, eu acho que é 2. É, 2. Tem 5 tentando critar no Ícaro. 13, 19, 10, 11, 12. E os outros 5 atacam os Joões. Peraí, eita. Peraí, eu caí aqui um pouco, metade caiu. Fala aí. 5 estão tentando te atacar, o primeiro foi 12. 12? Tá, 20, deu 13 o meu. Mas tem que jogar pros clones também? É porque não, isso eu jogo bufa pra ver, eu jogo pra ver se não me acerta. Ah, tá. Tipo, baralho, assim. Tô é, 9. 9? Passei, tá bem. 15 só do dado. 17. Pera que... Mano, o Eidal que me interessa tá uma bosta. 17. Foi 7? 1, 7. 17. Ok. No 7 eu passei, e no 17... Não. É 17. Não era 1, 7. Era 17. O próximo ataque é o quarto agora. 7, agora foi 7. Mano, sério, minha internet tá uma bosta assim, tá. Vai reiniciar o modem. Tá molden. Toda fodida. 7. 7. Tá passando. Eu passei, esquivei o ataque. 22. Tá. Nossa. Deu... Tomei. Acertei. Acertei? Acertou, porra. 22? Tá achando o quê? 2. Tá achando... 2? 2 de dano. É... João. Ô, se...
Sica, você pode me esperar porque eu tô literalmente muito lagado. Eu vou sair e entrar na cal. Tá. Eu tô lagadíssimo. Ele gritando. Ah! Oi. Oi, melhorou? Tô escutando. Nossa, é seu ataque. Nossa, eu tava muito lagado, Santana. Nossa, um bicheiro. Você não tava escutando nada. Oh, it's time. Eu vou lançar um raio no que tomo 14 de dano. Rola pra mim. A esquiva, né? Deu... 9 mais... 12. Passei. Quanto de dano? Calma! Deu 8 mais 11 de dano nessa. Matou. Matou. Oh yeah, baby! Cuspi um raio. Você se move ou você fica parado? Way down. Eu acho que... Ah, mano. Ah, mata com machucado. Eu tô com... Não fala vida. Eu vou... Você fala assim, eu tô machucado, não. Cara, eu vou dar uma andada, então. Aqui. Tá meio foda aqui, bicho. Olá, clones. 2, 3, 4, 5. Vou até aqui. Ok. Má? Tá meio... Eu vou... Tô meio tá ligado? Pra cá e atirar. O cultista não tem HP? Toma HP é suicídio. Nesse aqui. Ok. Joguei meu dado. 17. 16, você acerta. Oito, 16. 17, 18. Ícaro? 26. Eu esqueci. Eu não consigo passar, pode dar o dano. 19. Em qual? Sim. Ok. Opa, foi só 9. 19. Eu? 5 no Ícaro. 1, 13, 14 e 12. Nenhum acerta. É, deixa eu jogar um para o ímpar pra ver qual aranha vai pra onde. Ímpar, Amar e para o João. Ímpar, par. Ué? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Caramba. Putz. João. Oi. 9. É, deu 20 total. Má. 25. Porra! Não passa. Isso! Ok, primeiro acertou 15. Não. E 11. Olha o dado. 12. Eu tenho um golpe crítico e um golpe normal. Primeiro golpe, 4 de dano. 3. Segundo golpe, mais 4 de dano. Nossa. Tô com 4 de vida. Oh my god. João. Eu vou dar uma cuspidão de raio nessa aqui, mano. A minha tá toda fodida. Peraí. Usa esse dado aqui. 25. Deu 25? Sim. Caralho, viado. Tirou crítico? Tirei crítico. Ah, passou.
Má? Ah, eu vou atirar nessa daqui. Você tá com menos 2 de corpo a corpo. Uhum. Pera aí. Way down, é fortitude. What the fuck? É fortitude, o Cicão. Meus bônus são iguais. Se eu tomo metade. Se eu não tomar... Acabei de ver, se... Se eu tomo só metade. Se eu tomar 5 de dano. Então... 23. Beleza. Quanto que foi, Má? 21. 10. Pode causar o dano. 5. Na ferida? Ai. Sim. Você consegue sair do canto agora. Corre! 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 É... Run, Ícaro? Run. Eu vou tocar. Nessa linha. 24. Tomei no cu, pode dar o dano. Eu vou matar a fudida aqui. Você pode se mover, você tem a sua ação de movimento ainda. Fucking run. Calma. Tá. Fica aqui. Estratégia. My turn. É tipo, gritar pra atrair a... Não vou fazer nada não, na real. Tá bom. Locked? Locked? Profit. Locked? Ímpar, irmãos, par, João. Par, ímpar. Um em cada. Que Maria. João, vem pra cá. Vem pra cá, ai. João. Ai. Eu posso tomar dano pela Má, né? Você pode, mas aí, tipo, você toma garantido. Não interessa. Você não tem tiro, no caso. Não interessa. Não. Tá, 2 no João. 19. Ai, 19. João. 2 vezes 19. Deixa eu rolar 2 dados. Tá. Um eu tomei só. Então, eu tirei 20. Você tomou 5. Oh! Ai, João! Ai, Chavinhos! 4 ataques no Ícaro, 1 na Má. Não foi crítico, não importa. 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 Má. Vou tomar dano por ela. Ok. Você tem redutor, né? Então não adianta. Tem. A criatura não crita, pode te atacar. Perguntinha. Oi. O que que a granada de fumaça faz? Não tem descrição? Não. 2 segundinhos. Muito pica, sem descrição. Jurei que eu tinha colocado. Às vezes que eu sou louco. Caralho, minha internet tá caindo muito, velho. What the fuck? Iniciou um molden lá, pô. Iniciou um molden e não volto mais. Não? Pessoal, eu nem filmou, né, mano? Você veio tudo no um dia, jornal. Num raio de 5 metros, todos recebem menos 5 nos dados. Num raio de 5 metros, todos dentro desse raio recebem menos 5 nos dados, inclusive vocês. Menos quanto nos dados? Menos 5. Tá. Não tem porquê. Sou eu, né? É. Não. Faz criaturas, é o João. It's me! Mano. Quase morto! Vou cuspir um raio nesse aqui. Lá na fortitude, por favor. Não passei. Tirou quanto? Tirei 7. É, realmente não passou. Tomou 7 dano. E passa um ataque, você tá vulnerável. Próximo ataque sendo o seu. Será? Será mesmo?
Tá, enquanto você move seus clones, Ma. Eu vou atirar no que tá vulnerável. Kokyo. Obrigado. Só o dano. É, não precisa jogar o dano, é só jogar o dano. 11. 11. 18. Opa! Opa! Ícaro? Vou atacar. 19. 19 também, ataque e ganha. Oi, Edeli. Vai ser nesse aqui. Pode rolar. 12. Pupu. My turn. Eu vou tacar o golpe que seria na Má direto no Ícaro, porque ele vai tankar de qualquer jeito. Boa, bem que você sabe. É 6, 19, 1. 1, 6, 19, 1, falta 1. Eu só falo 6. Pra... É, antes de passar meu turno, eu só queria falar pra Má pra focar no... E ajudar o João, daqui de trás. Tô tentando. Serinha tá safada, mano. Tá atrás de mim. Cara, tu passou reclamando que ninguém é atrás de você. Tá indo agora. Não, eu é. Eu acho que deveria ter jogado para o ímpar de novo. 16. Tava longe. 10. 16 e mas 10? Não, não. São dois com o João. Passei nos dois. Não, só um. Ele não se deu. Soltou. Não, ele não foi usei... preso, ele deu dano só. Ah, tá. Um deu 25, outro deu 26. João. Oh, verdade, vou dar um choque nessa aqui. É engraçado, porque tipo, pera aí, eu rapidinho. E a Má, a gente tá preso no canto. Tá correndo pela sala. Correndo. João, a Má só consegue acertar o de cima. Não, eu vou acertar esse aqui, ó. Ok, só avisando. Deu 20 atual, não sei. Dá Mamei. Um bônus de dano aí. Não, dá um crítico aí no dano do ritual, não? Não. Ah, que droga. Vai que é o double damage. Olha, pelo menos o dano foi bom. Deu 10. Matou. Oiê! Oh, yeah! Que caos. Má? E o João correu. Tiro nessa daqui. Ai! É, 16. Caralho, quanta aranha morta, vai, puta que pariu. 13. Eu esquivo. It's me? It's you, brother. Você que se foda aí, mano. Olha no teu cu aí, meu. Tá espalhado agora. 20 natural. Mas pode dar o dano. Quer dizer, é, pode dar o dano. Mas se você tá espalhado tecnicamente, não faz diferença, vai? Não. É... Just hold frame, meu. O da motosserra, 4... 5 dados lá, cinco. Qual? 5D8. É. Quem é que você vai estraçalhar? Essa... Ai, meu Deus. Estraçalhar essa aqui, ó. Sei lá. Nossa. Vou... Essa aqui. Uf! O caminho foi aberto. Se a Má quiser sair, ela consegue no turno dela. Corre, meu filho! É... 4 ataques no Ícaro. É só você entrar aqui. 4 ataques no Ícaro. 16. 20. Ai! Obrigado, Deus. 25 total. É... Agora vê se o dano dá mais que 9. É, só esse 25. Tem como eu passar? Não sei qual que é a sua destreza. Seu luta. Ou luta. É minha luta. Eu vou fazer de luta. Ai, papai do céu. Ai, papai do céu. Toma, pelo amor de Deus. Eu tenho que clipar pra gente acertar, por favor. 16. Não. Ai, ai. Por favor, dadinha. Deus. Deixa eu ver. Dá menos que 9, dá menos que 9. 10. Toma um de dano. Receba. A aranha, ela tá muito feliz, assim. A aranha sente que fez um objetivo. Um de dano. João. Ai, o dente dela mordeu no buraco do... Na cotoveleira. Ataque em você, João. Eu tirei crítico mínimo 6. Teu quê? 6.
6? 6. Passei, mano. Tirei 19 mais setadas aqui, mano. É. Você, João. É verdade. Rola reflexo, eu vou usar contenção nela. 25. 25? Deu 26. Faz barulho de aranha triste, ô Arthur. Obrigado. Eu não. Fiz a primeira vez, só que não saí. Agora eu me movo sem provocação. Pedir, você tá parada. Aí eu vou ter só um de quilômetros. Me perdi um pouco na linha de pensamento. Se eu atirar, ele sai da contenção, não, né? Não, mas eu acho que você não consegue, tá muito longe. Tá muito longe? Tá na puta que tá pariu. Muito longe. Vou atirar nessa daqui. Menos 2 no dado. Vixe! Não muito legal. 11. 16. 6. Não aguento mais usar ritual. Mano, eu bato e paro, véi. É. Ah, pera, faltou 2, então 19. Ícaro? Bacana, pai. 25. Nossa. Tomei. 14 nessa... Isso aqui. Da esquerda? Eu já dizia, bruto eficiente, né, mano? Isso é doido. Ok. 4 ataques no Ícaro. Um tecnicamente é na má, mas foda-se. 10. Foda-se. 10. 19. 7. Escola de samba, categoria. É. Juan. What? Ela tá presa, cancela. What? Tá presa. Calma. Volta, volta, volta. Safada, safada, tá roubando. É, 21 pra me safar. 26. Safe, ok. João, você. João. 4, João. Vira pra aranha. Puff. Atire. Tá, não foi crit, mas você toma 2d6 de dano. Pra recarregar é uma ação? Uma ação completa. É, completa. Completa. Se você não tem poder, é completa. Tomou 4 de... ataque rápido de movimento. É, quanto? Tomou 4 de dano esse aqui. 4? É, tá achando o quê, papai? Não, eu não escutei, eu não escutei, eu não escutei. Tá achando que eu chamo é o Deus do Pipoco? Não, não, mas... eu sou um caipira. Eu vou atirar. Joguei meu dado. 14. Tirei 16. Oh. 14 mais seu bônus de pontaria. Hã? Você jogou só o dado. É mais seu bônus de pontaria, menos 2. Ah, é. É verdade. Ah, é. Ah, é. É. É 7. Então passa. Então passa. É verdade, olha só. Olha só, olha só, olha só. Tá jogando um dado puro. E mesmo assim ela tava acertando. E mesmo assim ela tava acertando. Ela não tava bom, mano, você é doido. Era por isso que ela tava acertando tanto. Você mata mais uma. Ball one. Ícaro? 17. Pera aí, vou ligar o 9. Ventilador, já volto. 14. Eu mato essa porra aí, velho. Nossa senhora, velho. Você é doido. Me ajuda. Meu Deus. My turn. Eu tenho que me safar do João. Foda-se, tirei 14. Fui em 30. Fui em 30? Caralho. É que eu... É 19 mais 25 11. Na cabeça do Ícaro. Joga esquiva. Joga. Jogue. Tu me passar, eu vou ficar louco, tá? 14. Bom mesmo. Bom mesmo. 8, não consegui causar dano.
É o João. João, te ligou. Sai do zap. Desculpe, tu mandou uma mensagem. Ah! Tá casado? Vou meter um pipoco. Quanto? É, só pra mim, por favor, ser crítico mesmo. Deu 9 de dano. Deixa aqui. 11. Morre. Não, 13? 9? 9 mais 4? 13. É verdade. Não sei matemática. Eu fiz cálculos errados. É. Má? Não sei matemática básica. O que, que eu posso atirar desses dois bichos de frente, né? Você pode. 19 mais 5, 24. Eu espero ganhar pelo menos. Corra! Eu quero ganhar mil reais por cada aranha que tá nessa sala aqui, véi. Aranha, você tá aí, erra, Mar. Uhum. Ícaro? Ah, aquele bom ditado, né, véi? O bom filho a casa torna. Casa de ferreiro, espeto de pau, véi. Me estranho. Ah, acertou. 10. Tô sem voz. Ok. João. Oi. É, 18. Deu 19. Ícaro. É difícil você passar mais 11. Gritei mais um, Ícaro. Teleste. Cara. mano. 18. Oh. Já era, não deu. 7. Já era. Pra gente desistiu, não ficar em repetição infinita, o João derrota a criatura amarrada e as duas criaturas ficam igual Sísifo empurrando a pedra e desistiu, não conseguem causar nenhum dano a João até eles serem mortos. A criatura... A aranha se matou, né, mano? Não aguenta. Não... As duas começam a brigar. Aqui a gente termina o capítulo de hoje. E vocês sobem mais um nível.